Agora foi? Agora foi. O som voltou, tivemos um probleminha técnico aí, mas é assim mesmo. Não, não foi nem problema, só foi um clique. Ao vivo é assim mesmo. Vamos voltar novamente. Pelo menos não pegou vocês falando mal da voz de galinha, né? Não, é verdade. Não, vamos repetir. Essa vantagem. A gente vai repetir. Boa noite. Boa noite, Felipe Bochecha Rosa. Boa noite, querido. Boa noite, Rafael Bolto Cor-de-Rosa. Boa noite, quer botar o celular tocando de novo? Não. Tá, agora não mais. Boa noite, Josiel. Rick, Larissa, Suelen, Sara, Tiagão que tá aqui com a gente. Valeu. Já vou falar com ele antes de falar dos nossos colaboradores. Mas primeiro. Feliz aniversário pro Voz de Galinha e Voz de Galinha Pigmente. Aê, parabéns pros menininhos. Eles só merecem duas palavras: parabéns. Porque eles não aparecem aqui, então eles não merecem outra coisa mais. Vamos pra puta que pariu. E os dois nasceram no mesmo dia, eles são gêmeos, nasceram no mesmo dia. Eu acho que não, mano. Pera que eu acho que. Não, nasceram no mesmo dia sim, eu acho, já não sei. Um nasceu, o outro nasceu duas semanas depois. É.
Bom, enfim, parabéns. É, você que está procurando seu espaço para fazer seu podcast, aonde, Felipe? No Origem Studios. Eu quero que você coloque aí no chat pro pessoal o Instagram do arroba Origem Studios, aonde o pessoal consegue entrar em contato e verificar aí para você alugar, para fazer seu programa, seja ele ao vivo ou gravado, certo, Felipe? Verdade, Bruno. Dá para modificado aqui com cortinas, outro cenário. Temos diversas opções aí pra você fazer seu programa, certo, Felipinho? Verdade, Bruno. Arroba Origem Studios, ou se não, através do WhatsApp, DDD 11 97764-7222. Fica somente a 30 passos do metrô São Joaquim, então não tem desculpa aí convidar, falar, ah, muito longe. Não é longe, mano, hoje em dia o metrô aqui em São Paulo, mano, você paga R$4,40, tá barato, cara. Aproveita que vai subir. Você anda São Paulo toda, mano, por mim, mano, podia. Tô brincando, pode aumentar não. Rafael, apresente nosso convidado. Seja bem-vindo, Thiago, do canal O Kit Assombra. E aí, Rafa, beleza, rapaziada? Põe na 2 mesmo, porque se botar na câmera agora ia ficar bem o Thiago. Não, o Bruno tenebrosão. Bruno Felipe, Rafa, valeu, galera, obrigado, um prazer. Espero que vocês não se arrependam de ter me chamado. Não, cara, que isso, cara. Assunto interessante e assombroso aí tem. Tem. Tem bastante. Mano, eu falei pra ele, deixa eu começar a fazer a primeira pergunta pro Thiago. Vou falar, ô Thiago, eu ia deixar pra fazer no final, tá ligado? Mas Thiago, o que te assombra, Thiago? Thiago do canal. Porra, vou frustrar vocês. Eu, o que me assombra, cara, esquecimento, velho. Pra mim não tem nada pior na vida e na morte do que... Na verdade, a morte de verdade é só quando a gente esquece, né? Como aquele filme muito instrutivo, A Vida é uma Festa, dos desenhos mexicanos, que fica todo mundo cultivando os seus mortos a partir de fotos, de lembranças. Aquilo lá, pra mim, cara, é um mantra. E é isso que a gente faz, a gente vai atrás de lugares que tem histórias que estão encobertas, né, pela poeira da história, e algumas dessas histórias inevitavelmente se comunicam com essa dimensão sobrenatural que a gente acha legal pra caralho, mas que não é só isso, e também um pouco da ideia do que te assombra, é fazer essa reflexão mesmo se o que assombra é uma manifestação sobrenatural ou que todas essas pessoas passaram para se tornar uma assombração, né? Então o rolê é um pouco mais, a gente anda mais nesse caminho do que necessariamente ter que provar alguma coisa para alguém e tal. A gente acha que a experiência humana é a mais importante no rolê. Você acha, é interessante você puxar esse lado da lembrança e do esquecimento, é uma coisa que eu sempre falei, né? Muito, né? Tipo que acho que a vida é feita pra você tentar se tornar inesquecível, né? É bem difícil, muito difícil. Né? É. Mas você acha que quem não cai em esquecimento não se torna uma assombração? Como é que é quem não cai em esquecimento? Uma pessoa que seja, sei lá, muito conhecida ou tenha marcado história, essa pessoa, você acha que ela não se torna uma assombração? Ah, eu acho que se torna, pode se tornar. Assombração, na verdade, o sentido de assombração... É, modo de dizer, né? Mas assim, o sentido de assombração eu acho legal porque... O que acontece, na verdade, né? Pelo menos eu vou falar sempre dentro da experiência que a gente tem, eu não sou exatamente não trato isso de forma religiosa. Para mim, como eu falei, é uma experiência humana, né? Esses contatos, essas coisas são muito mais humanas para mim do que religiosas. Até porque a gente existe, todo ser humano, ele, principalmente ligado às dores que a gente sente, elas são sempre significadas por 4 domínios. O físico, então, dói em você aqui, dói socialmente, você tem dores psicológicas e espirituais, isso é a gente. Então, a gente tem esses... Então, eu acho que, na verdade, não importa muito, porque nós temos, por exemplo, pessoas notórias que se tornaram, que fizeram com que outras pessoas ainda nesse plano saboreassem encontros com elas, né? Por exemplo, a gente fez uma série o ano passado, na Copa, sobre fantasmas em estádios de futebol. Do Canindé, né? Então a gente fez estádios de futebol. Quando teve a independência, os 200 anos da independência, a gente fez sobre os fantasmas imperiais. Então os fantasmas imperiais, a gente encontrou a dona Leopoldina, que era a esposa de Dom Pedro, a gente encontrou histórias de fantasma dela. A Marquesa de Santos...
O próprio Tobias de Aguiar, que era foi o último marido da Marquesa de Santos, que foi amante do Dom Pedro por muito tempo. Então, assim, são pessoas conhecidas, marcadas na história, mas que aparecem do mesmo jeito. Então, acho que esse não é um fator exclusivo de anônimos, né, se tornarem fantasmas. Sim. Então, acho que dá para aparecer, sim, mesmo sendo famoso. E muitos outros fantasmas e muitas outras assombrações que aí sim caminham bem pro lado da assombração, porque é muito difícil que apareça o Gasparzinho. Um fantasminha camarada. Branquinho lá, bonitinho. Bonitinho, que legal vai estar. Sempre acontece alguma coisa porque existe uma carga naquele desencarne, naquele momento, mal resolvido. E esse mal resolvido, para quem acredita em assombração, tem um desdobramento espiritual. Para quem não acredita em assombração, tem um desdobramento social. E eu acho legal a gente não abrir mão das duas coisas. Pode ficar os dois, porque no final a gente só vai saber realmente o que acontece no dia que vai ser marcante na vida de todos nós, que é o dia que ela vai acabar, que a vida de todos nós vai acabar. Sim. E aí a gente vai saber o que tem. Até lá, é tudo teoria ou experiência humana. Pelo menos é isso que eu acho. Então, o gostoso de acessar esses lugares, claro, é o de encontrar essas histórias, que são uns puta roteiro legal de vida, sim, de tragédias. É, quando a gente vai em cemitério, eu falo que o rolê do cemitério é um dos rolês mais integrais que existe, porque para quem gosta de... para quem se inspira na vida dos outros, para escrever... pô, cara, lá é um caldeirão de assuntos, né? Desde assuntos históricos, como... você gosta de true crime, você gosta de obra de arte, você gosta de história sobrenatural, você gosta de história religiosa, tudo isso você encontra em cemitérios e lugares. Sempre acessando essas dimensões. É uma gama muito grande, né, cemitério? Muito grande. Um negócio que eu acho bacana é o resgate da verdadeira história, né? Eu tava vendo outro dia que na Praça da Sé já tiveram várias execuções lá, a público. Não, cara, o Largo da Liberdade, ainda que tá, a gente tá do lado aqui, era o Largo da Forca. Enforcava o pessoal. Onde fica, que tem uma baita história sobrenatural, que eu sempre trato com muito respeito, e aí eu não gosto de alegorizar isso, porque essa é uma história que envolve imediatamente a fé de muita gente, inclusive a minha, que é a história do Chaguinhas, que se passa ali no Largo da Forca, não começa ali, e é uma história que define o próprio nome da Liberdade. O bairro da Liberdade chama Liberdade por causa da história do Chaguinhas. Então, contar a história pra galera. Sim, pode contar. Conta aí, então. O Chaguinhas, ele era um cabo do exército nativo. Em 1821 existiam dois exércitos. O exército português, estou falando de um ano antes da independência do Brasil. Uhum. Existiam dois exércitos, o exército nativo e o exército português. Exército nativo formado por negros forros que optavam servir ao exército e deixar de serem homens escravizados, e indígenas, o exército português, de português e de descendente de português. Existia uma diferença de tratamento absurda. O exército nativo era chamado de exército dos descalços, porque os caras não tinham nem bota, sim, nem coturno para enfrentar o que eles tinham que enfrentar. E fazia 5 anos que não recebiam o soldo deles, o salário deles. Chaguinhas, Cotindiba e outros insurgentes se mobilizaram para uma revolta. Uma das revoltas nativistas que teve no Brasil, morreu ali, caiu, certeza. Uma das revoltas ativistas. E aí o que aconteceu? Eles conseguiram sustentar essa revolta por 10 dias, tomaram vários fortes, ou quase todos os fortes da Baixada Santista, e depois de 10 dias foi suprimida essa revolta. Muito bem, foram trazidos para São Paulo, porque eles eram de São Paulo originalmente, sim, embora tivesse lotado no primeiro batalhão de caçadores. Vieram para São Paulo, passaram a última noite na Capela dos Aflitos, dentro do velário, onde hoje é o velário, tinha uma cela adaptada. Cemitério da Capela, da Capela dos Aflitos, que era a capela do maior cemitério, do primeiro cemitério de São Paulo, e talvez um dos maiores que já teve, porque o bairro da Liberdade inteiro foi construído em cima do cemitério dos Aflitos, aquela região ali.
E aí eles passaram a última noite de vida lá. No dia da manhã seguinte levaram eles pro Largo da Liberdade. Colocaram o partíbulo, que é onde põe a forca. Soltaram o Contidiba. Contidiba foi morto, enforcado perfeitamente. Funcionou a corda e tal. Pegaram a mesma corda e colocaram no Chaguinhas. Quando colocaram a corda no Chaguinhas, a corda arrebentou a primeira vez. Quando a corda arrebentava, normalmente diziam que era um milagre. Então o representante da igreja não deixava continuar a execução. Liberava, fala, não, esse cara, Deus não quer que esse cara morra. Colocaram uma segunda corda, que o exército, o império, o reino de Portugal, falou, de jeito nenhum, esse tem que morrer, esse cara precisa dar um exemplo, enfim. Soltaram e estourou de novo a corda. Então o povo que pedia clemência começou a gritar liberdade. Liberdade, liberdade. Os caras não soltaram Chaguinhas, colocaram uma tira de couro junto com a corda, soltaram de novo. E aí tem duas versões: uma que a corda estourou 3 vezes, então estourou pela terceira vez, e a outra que a corda não foi capaz de matar ele, soltaram ele e mataram ele a pauladas. Puta. Então eu falo, porra, tem coisa mais inexplicável? Tem algum fantasma, tem alguma história de medo, de assombração que consiga ser mais potente do que um monte de gente assistindo a execução de um cara e a corda arrebenta 3 vezes. A corda que matou um outro cara. Sim, sim. Quer dizer, tem coisa mais forte que isso? Pode falar, não tem nada mais forte. Então o sobrenatural pra gente também tem esse caráter. Muito mais abrangente do que só falar, pô, minha tia escutou as panelas caindo. Pareceu tal coisa. Escutou, né, o passo na sala, não sei o quê. Isso também é, mas pra gente essas histórias, esses casos históricos, são muito mais legais da gente oferecer pras pessoas. Principalmente porque é um caso que modifica o próprio status do bairro. Aqui, antes de ser Liberdade, era o Sul da Sé, da Igreja da Sé, que não era essa, era a Igreja da Sé foi trazida, inclusive o bairro da Liberdade, que era uma região da Sé, era a região do cemitério, ele foi vendido, o cemitério foi vendido para, começou a ser vendido exatamente para a construção da catedral. Sim. Então, porra, onde que é a catedral hoje? E aí você vê como conecta coisa, conecta, cara. É uma porrada história, de história, né, que tá ali, ó. Uau, circulando. Eu mesmo, a gente frequenta aqui o bairro da Liberdade. O estúdio é no bairro da Liberdade, que eu mesmo fazendo a mínima história que o nome se deu por conta do Chaguinhas. Oficialmente vão falar, porque também o que que acontece? E foi nessa época que foi criada a Polícia Militar, se eu não me engano, aí, né? Não sei se foi essa época, porque ainda era Império. Um ano, brigadão. Café, quer açúcar, mano? Não, nada, eu tomo sem nada. Ah, já colocou? Não, mas então eu posso tomar. Não, eu tomo, cara, tomo sim. Não sei se era. Eu sei que o marido, por exemplo, o marido Tobias Aguiar, que era o marido, o último marido da Marquesa de Santos, a ele sim dá o nome a rota. Caralho. Oh, mas interessante, mano. Tá louco. E possivelmente a gente tá aqui instalado em cima do que pode ser uma parte do antigo cemitério aqui da Liberdade? Pode ser. Então, não, eu tento explicar. Pode ser, porque como era um cemitério. Porque antigamente cemitério não era pra enterrar rico. Cemitério só enterrava pobre. Cemitério dos Aflitos era um cemitério que era talvez um dos mais plurais da história do Brasil. Por quê? Nele se enterravam todas as pessoas que eram marginalizadas em algum sentido para a época. Então, eram escravizados, negros escravizados, mortos, eram enforcados, condenados à morte, indígenas, pobres e não católicos, porque os cemitérios, eles pertenciam à Igreja Católica. A Igreja Católica sempre teve o monopólio da morte, da gestão. Caralho. Da morte. Quem cuidava de cemitério era. Por isso que, por exemplo, quem era rico não era enterrado no cemitério, era enterrado dentro de igreja. Uhum. E aí, quando fizeram. Aí, o Cemitério dos Aflitos, que é esse primeiro cemitério daqui, foi o cemitério que antecedeu o Cemitério da Consolação. Sim. Que foi foi o maior cemitério por muito tempo de São Paulo. Mas existiam outros locais de enterramento em São Paulo, né? Ali onde fica onde era a igreja, a primeira igreja Nossa Senhora do Rosário, perto ali do
do Farol Santander era uma igreja, ali tem gente enterrada. Então, onde tem igreja muito antiga, era local de enterramento. Você pode ver que tem alguém enterrado lá. Tem. Porra. E, ô Thiago, você acha que esses lugares, assim, que muita gente fala que tem manifestação sobrenatural, pode ser mais um resquício emocional daquilo que aconteceu nessa época, então, do que daquela energia que foi emanada, que ficou impregnada naquele ambiente? Aí seria tipo uma energia meio que transcendendo dimensões até continuar ali naquele mesmo local. Presa ali. E ficar presa. Pode ser isso, assim. Ou pode ser só a gente tá muito sugestionado a querer ver coisa onde tinha alguma coisa que nos faz imaginar. Pode ser. Sugestionamento leva a gente pra, pra onde quiser. Pode ser. Eu acho que se você entrar num lugar e você não souber que passou, que teve algo ali, tipo, vai, um assassinato ou algo do tipo ali, você entra passa com batida. Passa batida. E se você entrar sugestionado lá que já teve alguma coisa, você vai achar, mano, tá ligado? Porque o assombro não precisa ser só o assombro não precisa ser só o assombro de uma manifestação sobrenatural. O assombro pode ser a memória da dor, a memória mesmo. Da atrocidade. Sim. Sabe um negócio que eu tomo o maior cuidado do mundo? Por exemplo, você já foi por um caminho que eu acredito mais. Da memória, de uma energia, de uma parada, do sugestionamento, das sensações. Porque, por exemplo, tem um monte de gente que fala assim, porra, tá vendo aquela casa velha ali? Ali o pessoal escuta corrente. Que ali tem... Já foi uma senzala. Então ali, você escuta corrente, você sugere o quê? Que existe uma alma... Sim. De alguém que foi acorrentado. Quem que era acorrentado? O escravo. Então, você imagina que eles continuaram ali. E eu sempre falo que essa é uma memória... Que é uma memória racista que a gente tem. Falo sem vergonha nenhuma. É uma memória racista. Porque que a gente acha que quem sofreu tanto em vida continua lá, sim, até hoje, acorrentado àquela situação. Quer dizer, o cara não sublimou? Ele não teve força o suficiente para ir? Vai contra tudo que eu acredito. Por exemplo, sim, imaginar que eu sempre digo que as almas que estão perturbadas pela escravidão estão lá naqueles mausoléus caros de dono de fazenda, de barão de café. Esses caras pode ser que eles tenham até hoje lá amarrados à corrente, sentindo coisas, mas não quem foi escravizado. Para mim, quem foi escravizado foi embora imediatamente depois. Então, mas o que acontece? Vamos lá. Acho que depende muito de como a concepção que a pessoa tem de mundo enquanto ela é escrava, enquanto ela está em vida. Então, vamos supor, se ela tiver muita raiva, alguma coisa do tipo, ela pode ficar presa aqui tentando buscar ali uma vingança. Foi um caso que o Wagner Borges mesmo contou aqui, do cara lá que sem pescoço, que ele viu pela clarividência. Observou o cara sem pescoço carregando assim a própria cabeça. E ele falava pra ele, você não precisa carregar isso, você pode soltar, você não é mais isso. Você agora é pode consciência, ser. É espírito. Pode ser. O cara tava preso ali com raiva e querendo buscar a pessoa que tinha feito aquilo pra ele. Pode ser. E mas agora, aí, isso é uma situação que ele fulaniza, ele vai lá e ele personificou alguém que tem. Sim. Por exemplo, em Campinas, eu tenho uma história de aparições de um menino chamado Elesbão, que foi o primeiro escravizado enforcado na cidade de Campinas, em 1830. Então, haviam aparições do Elesbão. Aí sim, eu tô falando quem que é, o porquê, e ele repetia, as pessoas que encontravam o Elesbão, os relatos que a gente tinha, era sempre de que ele era inocente. Porque ele foi condenado pela morte do dono de uma fazenda, que era um escravagista, mas que houve uma fuga, o Elesbão fugiu, e na fuga mataram o Elesbão e botaram a culpa nele e num outro parceiro dele que chamava Narciso. Ninguém sabe se foi eles. Ele disse que não, ele morreu depois de ser torturado, antes de ser enforcado, ele falou, não fui eu que matei o cara. E as aparições, relatos de aparições dele eram nesse sentido. Ele estava sempre muito agoniado, dizendo que não tinha sido ele que tinha matado. Então, pode provar ser. Sua inocência mesmo pode após ser. A morte. Quer dizer, isso estava incomodando ao nível dele ficar lá. Pode ser. O que eu digo é generalizar qualquer tipo de ruína, qualquer tipo de lugar velho, qualquer tipo de ambiência de local de escravidão como um lugar que almas de escravizados ficam lá. Continuam lá. Eu não acredito nisso. Ah, também. Eu acho que assim, pode ser que aconteça de, até pelo número que era muito grande, sabe, de uma ou outra continuar, justamente pelo que eu falei, mas não todas. Tem a grande maioria, eu acho que se encaminha. Se encaminha. Fato, tanto que, porra, quem é de... Quem, principalmente, não vou também cometer de generalizar, porque eu acho esse lance também de
religião de matriz africana uma generalização muito grande, porque, na verdade, de matriz africana mesmo é o candomblé. Né? É, sim, as outras são um trânsito, as outras são mais abrasileiradas, tem até mesmo a Umbanda, sim, ela tem mais um contato com o kardecismo, e aí a partir de uma mesa branca eles tomam contato com entidades que aí sim eram de espíritos que tinham na sua origem, né, outras religiões, do que necessariamente ela ser, né, uma religião de matriz africana, né? Tinha o caboclo. Não é matriz africana o caboclo, né? Não, ele é indígena. Caboclo é indígena, né? Então, assim, eu acho que o bacana da Umbanda, inclusive, é a ideia de ser brasileiro. Acho que religião de matriz africana, candomblé. Pá. Né? Yorubá, tal, os caras falam. Candomblé, entendeu? E então eu tomo cuidado com isso. Não, mas é que a gente vive na. Pelo menos a gente busca ali uma desconstrução, né, disso aí tudo, né? A gente tá numa geração ali que nasceu de uma forma. E já tem outra que tá pensando diferente já. E a gente tá nessa transição aí. Então, ficar pensando constantemente ali, poxa, eu acho que eu tô pensando isso aqui errado. Eu acho que até, por exemplo, uma alma desses caras aí que açoitavam os escravos, eles devem ter essa dificuldade aí na culpa. Porque naquele tempo, eles não tinham culpa nenhuma. Pra eles, aquilo ali não era nada. Nem era uma pessoa. Era um crime. Então, eles não carregavam culpa nenhuma, aqueles ali. Os jesuítas... Os próprios jesuítas. Eles traficavam escravizado negro. Eles não consideravam indígena porque eles vinham catequizar os caras. Mas eles consideravam negros. Eles traficavam. Eles só que agora a gente sabe que não é assim, né? Mas a sua percepção de bom ou ruim não zera seus problemas do outro lado. Então. Eles podiam não dar valor nenhum para aquela pessoa, para aquela vida, mas isso nunca vai deixar de significar que aquilo era uma vida. É, exatamente. Que aquilo merecia que aquelas pessoas mereciam respeito, que aquilo jamais poderia ter acontecido isso. Né? Mas acho que você ia falar que propriamente na Umbanda, por exemplo, dizem muito, né, que os pretos velhos são escravos. É isso, eu ia chegar aí. Que se encaminharam de fato para a luz e hoje em dia vêm para trabalhar como entidades aí para ajudar, auxiliar e tal. Não, o próprio povo da rua na Umbanda que transita entre mundos, malandros, encantados, né? Os catiços, né? Essa camada que transita e é associada a Exu. Sim. Exatamente por esse trânsito, mas o Exu já no candomblé, ele é um orixá. Sim. Ele já não tem... Acho que ele tem... Faz muito tempo que a gente não recebe alguém de candomblé aqui, mas ele tem já uma forma de deidade, né? De divindade, né? O Exu é um orixá. No candomblé é um orixá. E já na Umbanda ele já é um... Já na Umbanda ele tá entre trânsitos, né? Ele tá entre camadas, né? Ele transita entre camadas, né? Ele é o mais próximo da gente aqui, vamos dizer assim. Isso. Né? Ele tá... é mais denso. Mas essa figura, a figura do Exu faz esse, né? O Exu, ele transita entre o Orun e o Aie. Então, ele anda entre mundos, ele consegue atravessar camadas, né? Sim. Então, ele é um... Como se fosse um mensageiro mesmo, né? Ele é um mensageiro. Não, ele é um mensageiro, sim, né? O Exu é um mensageiro. É porque, na verdade, de trabalho com o Exu tem várias, né, vários trabalhos que ele faz. Mas ele, de fato, dentro da... Não sei, posso estar falando bosta. Mas dentro da Umbanda ali, é a entidade mais próxima, mais densa mesmo, né? Porque as outras, elas vão se sutilizando. Óbvio, tem o preto velho, tem as giras de direita, né? Que o pessoal diz que até leva menos pessoas. Mas, assim, não que ele esteja mais distante... Só acontece, o trabalho do Exu é mais completo, né? Vamos dizer assim, e o preto velho, ele vem, dá ali um passe, um conselho, às vezes alguma coisa em relação à cura, e, meu, isso, mete o pé, né? Muitas pessoas já, das pessoas falam que, eu tenho o quê que acompanha? Um preto velho? Não, o pessoal fala, tem o Exu, que acompanha uma pombagira. Não é? Porque na verdade a gente cada vez mais, né? Tá mais primeiro o Exu, porque ele tem um sentido de proteção em conflitos. E a gente vive em conflito hoje em dia, né? A sabedoria também, mas também tem. Então, assim, na verdade tem que ter um equilíbrio entre as duas coisas. Né? Eu não sou exatamente um especialista, embora eu goste muito do assunto. Sou exatamente um especialista, mas tem um conflito. Os
os Exus, né, pelo menos na Umbanda, essas entidades, né, os encantados, vamos dizer encantado para não confundir, os encantados, eles ainda têm uma relação muito próxima com o que a gente faz. Uhum. Então talvez isso acabe em algum ponto, em algum momento, mobilizando eles para terem as sensações que a gente tem. Por isso que a gente também, por isso que quem tem muita gente que gosta também de Exu, porque existe uma relação de identidade quase imediata, né, com as pombagiras, sim, também, sim. Enfim. Manda um abraço pro pessoal que tá no chat aqui conosco. Estela. Douglas Bezerra tá aqui, um abração para ele. Estela. Nosso companheirão aí. Já vou chegar lá, Brunão, vamos lá. Juliano Stabile, Érica Clara, Gustavo Signora, a Estela Guiar, ó, ela é muito santa, ela pode falar melhor. Ela se quiser. É lá do arroba Axéoxum, galera, arroba Axéoxum. É, Exu tanto da Umbanda quanto do Candomblé para organizar e trazer e levar mensagens. Um abraço, um beijo, Estela, saudade. Arlete Destro tá aqui, ó, do Caminhos de Luz. Na Umbanda Sagrada também é orixá, de Rubens Saraceni. Então, existem as vertentes ali, né? E galera, pode mandar sua mensagem, pode mandar sua pergunta, você que tá aí com alguma... Aqui, tem a sua dúvida, pode mandar. Tem também aí, você pode mandar seu superchat, tá? Pra tá auxiliando a gente, sua pergunta fica em destaque, tem um cifrãozinho aqui embaixo. Você clica nele, manda o superchat, a pergunta fica em destaque. E tem o Pix também pra você ajudar a gente a continuar esse projeto, continuar o programa. Qualquer valor é válido, vai ser maravilhoso aí, porque a gente precisa realmente. Chave Pix é 11977647222. 11977647222. O beneficiário é Felipe. Tá aí no comentário. O Brunão já colocou aí no comentário. Vou colocar no comentário fixado também. E tem na nossa descrição, tá bom? Vai lá, Bruno. Então faça como o pessoal aí, ó, do canal Assustados de Plantão aí, ó. Ele mandou sua pergunta, vamos ler, mas ele mandou a pergunta porque ele é inscrito, certo, Felipe? É aqui. É, isso é verdade, eu não falei isso, Bruno. Quem é inscrito. Então, se inscreva no nosso canal, você já consegue mandar sua pergunta. Lembrando também que temos o canal de cortes, cortes do Isso Não É Podcast. Dá pra você se inscrever lá e acompanhar os cortes aqui já mais de 336 programas aí, certo, Felipe? Mesmo, nossa, né? tem vídeo lá pro caralho. Não acabou isso aqui ainda. É. O assustado de plantão falou assim, ó, Thiago, você já teve alguma experiência sobrenatural? Conte pra gente aí. Pô, já tive... Não sei se conta, né? Paralisia do sono, conta. Né? De ver Shadow People, ver aquela coisa esquisita lá. Então eu tive essas aí. Tive uma semana na minha vida, assim. De paralisia? De paralisia do sono, uma coisa horrorosa. Não conseguia dormir e... Porra, sempre essa impressão de ter gente lá pegando em mim, mexendo, porra, na cara, no peito. Puta, negócio horrível. E em uma dessas eu vi alguma coisa no meu quarto. Mas você já pesquisou sobre essas fitas aí? Nem quis. Não? Não. Dizem que, na verdade, a paralisia do sono é o maior facilitador para uma projeção astral, né? O que é projeção astral? É que agora você sai do corpo e vai pro mundo. Ali, puta, né? Esse período eu tive umas sensações estranhas como essa, assim, de sair do corpo. Mas, puta, eu não fui muito longe, não. Pode ser que seja, mas você já tinha entrado, parece que, num outro plano ali. É, esquisito. É estranho. Não achei legal, não. Amanhã a gente vai falar sobre isso aqui, sobre projeção astral. Vou assistir, então. Novo, né? Vai estar aqui o Saulo, mas a gente vai estar... Achei bem esquisito. Então, dizem que, na verdade, é porque as pessoas se desesperam, né? Na hora da paralisia, ruim, né? Eu nunca tive paralisia. Eu já tive paralisia. É horroroso, cara. Assustado. Cara. Porra, e por incrível que pareça, eu nunca tive. Olha, uma coisa que eu nunca tive. Não, ainda bem. O máximo que eu tive foi sonhar caindo de um prédio. Ah, isso aí é sonhar que tá pelado na rua. Nunca morro, tá ligado? Puta, terrível. Nossa, só sonhar que tá caindo do prédio. Tá pelado na rua depende. Se tiver frio é muito humilhante, não, né? Mas se tiver um calor, dá pra ir. Uma vez eu sei que tava pelado na padaria, mano. Sentar tomando café, olha que bosta, mano. Nossa, Eu já sonhei que esqueci de colocar calça, mas não tava pelado. Tava peladão, cara. E outra coisa que eu tive foi esse lance aí. Na verdade, não foi. Bom, sensações estranhas, cemitério à noite. Eu lembro que eu, agora, ano passado, por exemplo, falar uma coisa recente. A gente fez virada SP em Campinas. E levamos a galera pro cemitério da saudade de lá, que é o cemitério mais tradicional. Grupão, monstro. Bombando, gente pra cacete. E aí, mas o que aconteceu? O primeiro passeio ia ser, sei lá, 6h, 6h30 da tarde em agosto. Então era noite já. Uhum. Então eu comecei a instalar umas tochas, que eu falei, pra dar um clima e tal, vou botar umas tochas, né? Eu comecei a colocar tocha e acendi as tochas, mas puta, cara, eu fiz tudo a pé. Então assim, tem quase 4 km de rolê. Organizando, mano. Botando as tochas. Aí, cara, quando eu tava na ponta do cemitério, à noite já. E aí eu tive que voltar a pé. E assim, eu
eu sei que tem, puta, todo mundo me recomenda um monte de coisa quando você for em cemitério, faz isso, o que. Como eu não vou lá pra isso, como eu vou lá pra nenhuma finalidade, eu não fico pedindo nada, cara. Nem pra entrar, nem pra sair, de verdade. Não que eu não acredite, não que eu não respeite. Que, uhum. Tudo tá tudo bem, mas sim. Eu não vou, cara, porque eu não tô entrando lá com esse intuito. Entendeu? Sim. A gente tá lá com outra parada, é uma parada de histórica, entendo tudo, entendo, pá, mas eu até pra não provocar isso. Porque quando a gente pede pra entrar ou pede pra sair, pra não sei o quê, eu parece que eu tô dialogando. Eu tô dialogando com alguma coisa. Então eu não faço isso. Eu tô chamando pra gente. Ó, tô te chamando aqui porque eu preciso. Então eu não faço isso. Cara, e na volta, assim, eu tive uma sensação muito estranha de sendo observado o tempo inteiro, ter gente junto o tempo inteiro. E tem umas fotos aí que a galera tira durante o passeio e depois me manda e fala, Thiago, o que você acha que é isso? E sempre são sempre coisas bem estranhas, assim. Que... É uma das. Tem algumas das que estão ali. Quer colocar depois pra gente mostrar pro pessoal? Josi. Enquanto isso, o José não vai colocando, Felipe. É. Vou mandar ali um cortezinho aqui do nosso canal de cortes, mano. Manda no chat, tem Bruno. Que, mano, o pessoal tem que chegar junto pra gente falar, comentar. Não é porque passou de 100 mil que tem que parar, né? Se inscreve, cara. Se inscreve aí que a gente tem que chegar agora. Tem que chegar nos 100 mil aqui também. Se inscreva nesse canal. É, pô, nesse canal a gente. Falta esquece, menos de 13 mil. Canal principal, falta menos de 13? Ah, é. Felipe, a gente vai conseguir, com certeza. Em breve. Vai chegar nesse. Vai chegar. Vamos abrir outro canal também. Vai, acho que vai. Chegar em 100 mil também. Pô, vamos começar a abrir canal, chegar em 100 mil e vender. Começar a fazer isso. É tipo. Conseguiu achar a imagem, José? Ah, o Rio. Ah, vamos atrasar a gente, viu? Vamos. Vocês dois aí. O que aconteceu? Nem atrasaram a gente. Eles vão ver onde tá a imagem. Mas vamos continuar o bate-papo aí, mano. Velho, vamos lá então. Antes do pessoal trazer essa foto, colocar aqui na tela, colocar esse material. Me explica aqui, vocês estavam fazendo passeio no Cemitério da Saudade em Campinas. Isso. Sempre tem um Cemitério da Saudade nas cidades, né? Todos, né? Tem muitos. E nesse tempo, aí o pessoal que tava junto com você nesse tour, como ficou? Tirando foto do cemitério, tirando foto do passeio. Foto, normal. Vezes, normal. E em algumas fotos, às vezes, aparecem algumas coisas que são mais... Depois aparecem mais... coisas esquisitas nas fotos, assim. Sempre tem... Vamos ver qual que é. Eu acho que é... Acho que não, esse é o... Vai baixar. Tem uma que aparece que eu não sei qual que a gente vai colocar, mas tem uma que eu tô de costa para um túmulo e aparece uma figura, cara, humana atrás de mim, assim, bastante perceptível. E eu tava falando pra galera de frente, então não tinha ninguém atrás de mim. Sim. Porque eu tava virado pro público. Você era o guia ali. Eu não sou guia, assim, eu falo que eu sou contador de história. Porque é outra coisa que eu acho importante falar. Eu sou advogado, não tenho nada a ver com guia de turismo. Sou contador de história, sou compositor, roteirista e advogado. Então eu não sou guia de turismo. A gente sempre faz os passeios, especialmente os que eu não sou monitor, porque algumas regiões fechadas, circunscritas, eu mesmo faço. Então, mas, olha lá, esse aí. Nossa. Tá, apareceu essa coisa aí atrás, ó. Eu tô aqui, ó. Gordinho aqui, ó. Sim, tá. Virado pra galera, aqui as pernas do pessoal, ó. O pessoal que tá aqui comigo. Tá todo mundo aqui desse lado. E aquilo ali apareceu. Ninguém sabe o que é até hoje. Mas não, reflexo, alguma coisa? Pode ser. Não, pode ser. Não, eu não abro mão. Eu nunca. Ali não tem nada. Ali tem outros túmulos atrás. É um espaço vago. É um espaço vago. Ali tem outros túmulos. Parece até um portalzinho. Tá vendo? Aberto ali. É interessante. Por quê? Porque aqui tem uma sombra, aparentemente. Porque aqui tem uma. Não é? Não tem uma coisa ali? Ó. Parece que tem alguma coisa ali, ó. Tá vendo? Aqui também. Tá isso. Ali são túmulos, né? Ali são. Tô falando fora do microfone, né? Ali são túmulos, ó. Tá vendo? Ali atrás são túmulos e tal. Dá pra aproximar mais, José? Dá pra aproximar mais? Tem uma outra foto, talvez, que tire bem dessa. Sobe mais a imagem pra gente dar uma olhadinha. Isso. Então, aí, na verdade, é um espaço que fica, tá vago. Tá vago, tem nada. Ali tem um velário aqui atrás. E aqui até embaixo já tem um pedaço do túmulo. E parece que essas pernas ultrapassam o túmulo, né? Essa parte aqui é um velário, ó. Aqui já tem uma marca de alguma coisa, que deve ser também uma parte de trás do velário, então... A perna ultrapassa ele. É estranho, bem estranho, né? Essa é mesmo. Não sei, que parece uma coisa meio do Mortal Kombat, assim, né? Ali atrás, ali do lado tem duas coisas, isso, não sei, uma touca meio ninja, né? Um negócio esquisitaço, né? Nossa, estranho mesmo. Essa é uma foto estranha. E a galera falou, então aqui dá pra ver o braço, ó. Tem um vão de braço. Eu tô viajando, aqui, parece que tem um urso estampado na bunda do cara. Tem um braço aqui, ó. Um urso leão, sei lá. Essa é uma foto esquisita. Tá tendo várias paredes ali.
Mas ali de momento, ali na hora ali, vocês não. Imagina, ninguém viu nada. Imagina. Não, mas eu tô falando assim, falando aqui, ó. Uau, pra galera. Eu tô falando de sentir. Cara, tem muita gente nos nossos rolês. Então, como o cemitério da. O cemitério da saudade, ele é um cemitério muito ativo. E cemitérios ativos, eles têm muita barata. Então a galera tem muito medo de barata. Pô, muito mais. Então a gritaria, na verdade, é muito mais pelas baratas do que pelos. Do que necessariamente por assombração. Até porque tá todo mundo. Eles só param na hora que eu falo. Que eu paro de falar, virou todo mundo conversando, todo mundo olhando, não sei o quê. Então... Mas esses rolês que vocês fazem, principalmente na parte noturna, se ouve muito barulho estranho, algumas coisas estranhas, você entende? Tá todo mundo conversando. É muita gente. Né? Mas eu já fiz algumas coisas. Mas eu já fiz algumas coisas que no cemitério, por exemplo, alguma filmagem, alguma coisa à noite. Que é mais esquisito, assim, mas não tem. Você imaginar que vai ter grito, não tem. O cemitério é um lugar de muita paz, na verdade. Pra mim, por exemplo, eu fico muito mais grilado. Esse final de semana eu fui pra Cubatão. Eu tava em Santos e eu queria muito conhecer o cemitério das Polacas, eu consegui visitar, que é uma puta história sensacional, assim, triste pra cacete, mas. E eu fui no cemitério de Cubatão muito cedo. Primeiro horário que abriu, acho que era 7 horas da manhã, eu tava no cemitério. E tem um corredor de lóculos. Lóculos são aquelas gavetinhas que sim. Você, né, não é. É tipo ossário? Então, parece. No, tem, parece o ossário, mas o lóculo é de gente ainda. Você põe uma pessoa. Ah, tá, lá. Gaveta, cara. É a gaveta, mas chama lóculo, na verdade. É, esse é outro. Essa também é do Cemitério da Saudade, de Campinas. Daqui a pouco a gente aproxima, não. Tá. E aí a gente tava nesse. E aí eu sozinho, cara, andando nesse lóculo, e o silêncio me mata no cemitério. Porque quando tá a galera conversando, barulho, beleza. Cara, o silêncio é muito silêncio. É porque o silêncio, meu irmão. O silêncio é muito silêncio. Uma agulha caindo, você vai ouvir. Escuta de longe, escuta a quilômetros. Se você ouvir uma voz. E esses lóculos em Cubatão, eles são assim, tipo, tem uns 300 metros. Faz um eco do cacete. Caralho, não fala nada. Você vai andando aquilo lá. E, pô, cara. E é isso. E, pô, você vê rosto, tem a foto das pessoas. Ah, sempre vou, velho, porque é um programa meio de doido mesmo, né, cara? Não, vou em vários, vou em todo lugar. De manhãzinha, era de manhãzinha. Não, eu acordo cedo e vou, assim, tem vários goleiros. Às vezes eu vou sair de Campinas, eu vou nos cemitérios da região, então eu vou pra Jundiaí, que tem muita história legal, eu vou pra Jundiaí de manhã cedo, pego lá, até porque eu não quero pegar, não quero encontrar enquanto eu tô fazendo isso. Com pessoas que estão enlutadas, sim. Sepultamento, é gente rezando. Porque esse meu interesse é interesse cultural, meio fantasmagórico, dos milagreiros, que tem uma outra relação. Mas o próprio passeio, ir à noite, não é só pelo motivo de ir à noite no cemitério é bacana. É o clima, não. Não é, porque a gente vai num horário que não está funcionando o cemitério como funciona. Entendeu? Então a gente vai, na verdade, no horário que fecha... num horário que o cemitério não está aberto, porque eu não vou encontrar ninguém indo rezar para familiar, ninguém em processo de nenhuma família sepultando seus familiares, enfim, então a gente vai em outro horário para isso. Você tem esse cuidado aí para... Não, respeito, é isso, né? Em Piracicaba também a gente fez, aqui o nosso passeio a gente vai no cemitério da Consolação, porque a gente ainda não conseguiu mostrar o projeto inteiro pra gente conseguir abrir ele num outro horário. Porque, na verdade, o abrir também é um abrir o segurança abrir a porta, entendeu? Porque nós fazemos a curadoria do passeio, assim. Não tem ninguém, a gente não precisa de ter, alguém. Então, responsável, eu sou o responsável por tudo que acontece no passeio, né? Então, todo mundo tá comigo, a gente faz... Quando a gente faz a inscrição, o cara deixa o e-mail, não sei o que. Se o cara perguntar alguma coisa, tem câmera, tá, a gente vai achar quem fez, quem sacou? Lá, ninguém. Mas a galera é muito gente boa, cara. A galera que vai no nosso rolê é legal pra caramba, assim. Nunca teve problema, nunca teve ninguém exagerando, nunca teve ninguém com um gosto muito exótico de outra... ordem, no meio do passeio lá, até porque, porra, cara, o cara à noite arriscar fazer alguma coisa ali, entra uma barata no lugar errado, nunca mais sai, né? Então, ninguém se arriscou até hoje com a gente. A nenhuma aventura um pouco mais arrojada. Uma vez aconteceu isso com o José, nossa, foi terrível, né, José?
Nossa. Mas a barata saiu depois? Não, ou, tá até hoje. Até hoje? Tá lá. Tinha um mano que eu conheci. Na verdade, ele é comandado por ela. Vai, eu tá ali em cima nos comandos. Nas, tá ali nas picapes. Tinha um mano que eu, conheci, o Cissão. Ele morava, morava numa pensão. Ele foi pro apartamento lá, dormiu, a barata entrou no ouvido dele. Acordou de noite e esmurrou a parede, mano. Quebrou a mão, mano, e teve que ir pro médico tirar a barata do ouvido. Uma vez entrou um pernilongo, é deixar louco, cara. Entrou um pernilongo no meu... E eu fiz isso aqui, tum, ele entrou e ficou, não morreu. Ele ficou lá dentro. Aí eu tentei tirar com cotonete, com álcool, ele morreu, mas ele ficou colado em alguma... Puta, velho. Deixa louco, cara. A galera acordou em casa, falei, me leva no médico, pelo amor de Deus. Já mete logo uma lavagem. Fez uma lavagem, foi exatamente. Ele tirou assim, pum... Melhor fazer uma lavagem e dar um tiro, né, Bruno? Você falou, mete logo uma lavagem. Se, ninguém acordasse até as 7, talvez. Enfiava um garfo aqui pra arrancar. Sai daí. Mas já aconteceu algum passeio, por exemplo, de alguém se perder no meio ali, porque quer, você tá levando pra um lado, aí um ah, deixa eu ver aqui, que é curioso. Não, pô. Isso acontece porque a galera, cada um, assim, a minha proposta é de contar, eu gosto de misturar universos, eu acho muito pouco, é muito raso um passeio que se eu ficasse só em histórias de assombração. Eu acho que a atmosfera, as histórias sobrenaturais, conjugadas com arte, conjugadas com a história da cidade, tá, torna tudo muito mais legal, muito mais integral o passeio. Sim, e eu consigo colocar no passeio uma outra importância. Primeiro, tem gente que não entende o que a gente vai fazer. Tem gente que não entende o que a gente vai fazer. Pô, mas você acha que isso aí é desrespeito, deixa os mortos, não sei o que. Cara, eu não tô indo lá pra atormentar ninguém. Tá entrando em túmulo? Não tô entrando em túmulo. Não, e assim, o que a gente tenta fazer é conscientizar a galera de que aquele é um lugar que merece ser cuidado como um museu. E é meio uma noite no museu o passeio. Vai criança... Vai todo tipo de família de conformação, família que tem dois pais, famílias que tem todo tipo de família. Família, a família tradicional brasileira e a família que tem dois pais casados com uma criança que adotaram. Legal, todo mundo é legal. Eu não faço pergunta no formulário, não pergunto em quem votou. Todo mundo vive bem pra caralho. Mais do que todo mundo aceita. Todo mundo é necessário ali. Sim. A gente precisa ter esse ambiente. Porque no final, filosoficamente, o nosso criativo busca um interesse que seja em comum nas pessoas. E a morte é um interesse em comum em todo mundo. Todo mundo vai morrer, cara. Você pode ser de esquerda, de direita, da puta rico, que pariu, pobre. Rico, pobre, você vai morrer, cara. E que a gente vai faz com isso? O que a gente faz com a morte? O que a gente faz com as nossas personalidades? O que a gente faz com as nossas biografias? O que a gente faz com a memória da nossa cidade? Porque o cemitério ele guarda as histórias mais notórias daquelas personalidades e das pessoas menos notórias, que nem por isso são menos importantes na construção dessa trama humana que é a cidade. Não existe país. Não existe... O Brasil não é uma bandeira. O Brasil é gente brasileira que está aí desde... Muito antes de 1500. Sim. Esse negócio de cemitério é muito louco, porque tem um túmulo lá no Quarta Parada que é uma mãe e uma filha, que foram enterrados, né? Só acontece, a filha morreu, vai, dia tal, e a mãe morreu, vai, 15 dias depois. E isso na década de 70. E tá lá, né? Já super abandonado. Degradado. Tá lá. Mas sempre que eu passava por lá e via esse túmulo, mas sempre ficou na cabeça, o que que aconteceu? Será que foi um acidente? Você fica tentando. Será que... Porque a criança não era recém-nascida. A criança tinha uns 2 anos quase. Né? Você vai querer conhecer aquela história. Você vai falar, morreu no parto. E aí a minha filha, ela tá morrendo. E a curiosidade que você tem... Isso é uma coisa que é fato. Não adianta a pessoa falar, isso é desrespeito. Todo mundo tem curiosidade, não, cara. Mas acho que é todo mundo, mano. Porque é que nem lá onde minha família tem um negócio só pra enterrar o pessoal que morre. Mano, a gente sempre olha lá e mesmo tem um túmulo lá que é tipo, mano, uma pancada de plaquinha, mano, tá ligado? E tudo tipo um dia de diferença ou no mesmo às dia. Às vezes isso são ossários. Isso às vezes são ossários. Que você fala? Por exemplo, Santos, por exemplo, o cemitério mais antigo de Santos era o cemitério dos ingleses, que o pessoal chama de ingleses ou dos estrangeiros. Ele foi desmobilizado para ocupar, para uma outra coisa ocupar, pegaram todas as ossadas, levaram para o cemitério do Paquetá e tá o cemitério inteiro num túmulo menor que essa mesa. Colocaram tudo lá. Tá tudo lá. Então tem nome. Você vai no Redentor aqui na Consolação, perto da Consolação, começo da Doutor Arnaldo, lá tem 7 ou 8 ossários
que tem parecido com o que você está falando. São lugares pequenos, um terreno não muito grande, mas que tem o nome de todo mundo que está ali. Então os caras, por quê? Você não tem fisicamente como enterrar todo mundo que morre no cemitério. Sim. Então o que, que você começa a fazer? Quem tem terreno perpétuo, quando está escrito perpétuo ali, quem tem aquilo, você vai enterrando, a pessoa ela, é, ela se decompõe, o corpo se decompõe, você junta os ossinhos, põe numa caixinha, às vezes nem precisa exumar, às vezes exuma mesmo, mas às vezes o cara consegue juntar ali, coloca numa caixinha funerária, coloca lá dentro, fica lá dentro, do mel e põe um outro caixão e isso ele vai... Você vai tudo. Se você não tem o jazigo, o terreno perpétuo, aí sim você recolhe, exuma essa exótica, coloca no ossário. E é por isso que tem placa. E tem também, às vezes, das plaquinhas que você está falando, quando são os milagreiros do cemitério, que é um case que eu sou apaixonado, acho um fenômeno sensacional. Mas é verdade, né, que você falou, da minha família é assim, vai tá, é três o espaço, já tá cheio, tipo, não pode morrer mais ninguém. Aí morre, aí espera um tempinho. Lá, já tem umas duas, três caixinhas lá já, mano. Então, espera um tempinho. Outro caixão. Espera um tempinho. Mas pode falar, Rafael, que você ia falar que eu te cortei. É. E você já viu alguma história aí desses milagreiros que você realmente viu ali o milagre, a pessoa que recebeu essa bênção ali daquele milagreiro? Ó, cara, lá eu já vi vários. Por exemplo, Antoninho da Rocha Marmo, aqui na Consolação. Toda vez que eu vou, ele nem tá aqui mais, o Antoninho da Rocha Marmo. Ele tá em Mogi das Cruzes, em São José dos Campos. E, porra, mas passo lá direto, gente, agradecendo ainda a graça alcançada. As placas dos ex-votos são placas que mostram a gratidão desses devotos por graças alcançadas. Então, um monte de milagreiro eu já vi. Ele falou da Quarta Parada. A Quarta Parada tem um monumento, assim, o túmulo de uma mulher que foi vítima de feminicídio, que chama Felisbina Miller, que é parece uma pirâmide, assim, de tanto ex-voto. Chama ex-voto essas plaquinhas, né? Parece ex-voto. Aí vocês falaram um negócio que você tá falando de ver da mãe que morreu e a filha e tal. O cemitério, eles dão. A gente tem uns debates atuais, né? Vacina. Aí você fala, pô, vacina, né? Aí você vai no cemitério e vê uma quadra só de criança. Aí você começa a ver as datas das crianças morrendo. Então, sei lá, 1970, janeiro de 7 de janeiro de 1970, dia 9 de janeiro de 1970. Aí você vai ver o que aconteceu? Uma epidemia de meningite. Que hoje tem vacina. Você vai ver nos anos 30. Mesma coisa. Anos 30, não sei que dia, tá tudo sequencial. Vai ver o que teve. Uma grande incidência de tuberculose. Que hoje tem vacina. Sim. Então, além de tudo, os cemitérios trazem pra gente a condição de debater assuntos de agora. De agora, de hoje. Você fala, não, você não precisa, você quer um direito, minha nana. Aí você vai lá e vê, cara, as crianças que morreram numa época em que não existia. Você vê no cemitério da Lapa aqui. E a gente vai ver daqui a uns anos. Daqui a uns anos. Você vai hoje. Vai hoje, por exemplo, em qualquer cemitério que é mais popular. Vila Formosa da Vila. Vila Formosa. Vai lá na Vila Formosa e vê nas novas glebas as valas da Covid. Sim. Mano. São muitas, cara. É impressionante. E era vala comum. Era buracão. Só joga e pau, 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 pau. Centenas de pessoas. Milhares de pessoas. E a gente ainda tá discutindo, cara, sexo dos anjos aí. É um direito louco, né? Minha liberdade. Cara, é muito louco, cara. E assim, como o cemitério te oferece condição de debater temas de hoje, de agora, vendo o resultado daquilo que estão discutindo de forma abstrata, sem ver. É muito louco. Sem saber, né? Violência contra a mulher, mano, violência contra a mulher. Cara, uma porrada de milagreira de cemitério foi assassinada pelo marido. Um monte, cara. Um monte. Felisbina Miller, acabei de falar. Sim. É, Maria Judite, na Consolação. Campinas tem, Jundiaí tem, Sorocaba tem, não sei o que tem, violência contra a criança, não sei o que tem,
cara, tudo que você assiste na TV, você vê o resultado de um cemitério. É porque a gente trata como números, né? A gente vê só estatística, fala assim, ó, não, morreu 50 pessoas. Mas aí a gente vê assim, pô, no próximo ano morreu 45. Eu falo, nossa, diminuiu, que bom, diminuiu. Mas não. Sim, 45 pessoas 45. É gente pra caralho, pô, velho. Eu acho que é um absurdo. Por exemplo, a gente vê aí os caras falando assim, ah, não dá pra colocar, né, a culpa no governante por 700 mil mortes da Covid. Falo, cara, se fosse uma só já é um absurdo. O cara fala pra não vacinar, o cara não vacinar morrer. O cara fala pra sair, o cara fala pra não sei o quê. O cara fala... É isso, mano. É isso. É exatamente isso. Lá você assiste o resultado cru de tudo que se faz aqui fora. Lá dentro. Que a gente falou, né, do cemitério São Luís. Cemitério de assassinados. Cara, é muita gente assassinada, mano. Muita gente assassinada. Quem não sabe, Zona Sul de São Paulo, região periférica aí, né? É, ali perto do Capão, ali perto ali. Cara, é gente pra caralho morta, cara. Assassinada. Você vê que... Chama, que parece, é o que você falou. É número... Cara, não é, lá não é número. Lá deixa de ser número. Lá tem um rosto, lá tem um nome, lá tem a data... Lá tem a mãe visitando, lá é filho de alguém, deixa de ser número. Cada um tem uma história, mano, seja ela boa ou ruim, mano, isso de fato vai ter. Lá é muito louco, isso é assim, por isso que eu falo, beleza, a gente vai discutir só a questão sobrenatural, tá bom, é legal. Você já leva, mano, você já leva. Mas, mano, tem muito mais coisa pra gente falar disso. Não posso falar, tem uma frase que eu ouvi. Eu, pra mim, é filosófico pra caralho. Tem uma frase que eu ouvi, cara, que eu não me lembro quem foi que falou. Mas eu acho que dá pra tratar bem. Que os números são como os biquínis. Eles mostram muito, mas escondem o principal. É verdade. Eu acho que foi o Milton Neves, se eu não me engano, que falou isso aí, cara. Não serve, cara. Não serve número, bicho. Ô, Thiago, e de onde que surgiu, mano, essa ideia de criar um canal, mano? Até o pessoal que tava perguntando aí qual canal. É o canal O Que Te Assombra. Eu vou colocar aí já pra vocês irem lá se inscrever no canal do Thiago, acompanhar os vídeos. De onde surgiu essa ideia, mano? Ah, foi na Covid, cara. Já foi de fato já pra criar o canal, vou fazer não, isso? Não, imagina. Ou você já tinha interesse antes, já? Não, na verdade, assim, o despertar da vontade de falar de experiências assim foi quando minha sogra teve um câncer, a Regina, e ela foi submetida a cuidado paliativo. Eu achei aquilo muito bonito, tanto que eu fiz um filme, eu tenho um filme, um documentário sobre ensino de cuidado paliativo, com algumas das médicas que cuidaram, a médica que cuidou dela. Sim. Então essa começou em 2018, antes da pandemia. Mas na pandemia, e é disso que a gente tava falando, eu perdi uma tia, cara. E uma tia, mano, que abraçava todo esse papo psicótico aí de louco. Tudo, encheu o cu de cloroquina, saía indistintamente. Porra, tudo, cara. Pegou Covid e morreu. E aí isso me tocou, e eu tenho pais idosos, tenho filha pequena, então esse medo, a gente assistia todo dia isso, que o Felipe tava falando de morte, gente, número, e hoje morreu 1.000, hoje morreu 2.000, aquilo tava me sufocando, eu preciso negociar com esse assunto, cara. E aí eu comecei em Campinas, eu tava lendo um livro, que era um livro sobre as assombrações do Recife, as assombrações do Recife Velho, de um autor que chama Gilberto Freire, e aí ele faz uma relação que eu acho muito legal, que era uma relação das histórias que são contadas com a construção da cidade. Tem tudo a ver, bate direto. O que você fala se traduz na realidade da cidade. E aí eu falei, porra, que legal, cara. Será que Campinas tem alguma coisa parecida? Eu saí procurando, não achei nada parecido. Começamos a fazer, agora a gente vai lançar um livro, até em julho a gente lança o nosso livro. E aí começamos a procurar essas histórias, achei as histórias, pô, legal. Mas e aí, o que a gente faz com elas? Bom, transformamos em episódio de radionovela, tipo Eli Correia, sabe? Esse rolê que eu adoro, adorava ouvir no rádio, ouvir o cara contando histórias de assombração. Nossa, no rádio era a coisa mais legal que tem, cara. Eu me lembro da minha mãe... costurando lá na maquininha dela. E eu ouvindo ali o rádio. E eu do lado ouvindo isso aí, cara. E eu ficava assustado. Porque, direto do rádio. Não, porque a narração ali do Eli Correia, cara, era um negócio ali que ele falava assim, não. E aí ela viu a mãe ali no corredor e ela gritava, não, não. Putz, era um negócio era, de energia. Tinha uma energia foda. E eu falei, eu quero fazer isso. Falei, vamos fazer isso. A gente fez, então a gente faz episódios. Tanto que o nosso podcast, cara, que fala assim, a gente tem podcast? Tem, tá lá no Spotify.
Spotify, tá lá não sei onde e tal. Sim. Só que, cara, não é... A gente no começo até tentou ter uns debates, um papo, mas a gente falou, mano, vamos entregar logo a história. E o cara ouve 5 minutos, vale pra caralho. O tempo das pessoas vale muito. Se a gente parar, se a gente chegar aqui e acabar o assunto, a gente tem que acabar o que a gente tá fazendo. É honesto acabar. Não precisa ficar 7 dias ou ficar falando... Tem 3 horas o bagulho. É, mano, acaba tem o tempo que ele tem que ter. Se tiver 4 horas, sim, a gente fica. Sim. Se tiver 5, a gente fica. Mas se não tiver, mano, acabou. Acabou. Daí a gente, pô, história, conta história e tal. Daí a gente começou a contar. Só que faltava um negócio, cara. Faltava pra gente... A gente levar a galera no lugar. Porque, cara, não tinha graça nenhuma contar só. Fica uma coisa abstrata. Porque, no final, nem a galera que, que fez comigo o podcast tinha ido em todos os lugares que eu fui. Porque eu só conto história que eu vou. As únicas que eu não contei que eu fui são essas do futebol. Porque, cara, não ia... Não tenho grana pra ir pro Stamford Bridge assistir um jogo do Chelsea. Sim. Tem uma história do Stamford Bridge. Tem história do Estádio Municipal do Chile. Então essas eu não fui. Então essas são só das minhas pesquisas em texto gringo. Sim. Que foi legal pra caralho, mas eu não fui. O resto eu vou em tudo, cara. Se eu conto a história é porque eu fui no lugar. Fui lá, senti, conversei com as pessoas, senti o cheiro, vi como é que é a atmosfera. Vivenciou o negócio ali mesmo. Vivenciou alguma coisa, porque... Me interessa a experiência humana. Aí a gente começou a levar a galera em Campinas no rolê. E foi um puta sucesso esquisito, porque a gente não entendia que tanta gente gostava do negócio. Que assunto, né? Era muito legal. E aí a galera, e a gente começou a melhorar, trouxemos para São Paulo. Aconteceu a mesma coisa, um monte de gente interessado. Aqui a gente conseguiu um parceiro para cuidar da curadoria turística, então a gente faz com guia de turismo, tudo certinho. Eu conto as histórias, mas os deslocamentos e tal, é tudo com guia. E aí eu falei, porra, legal, trouxemos pra São Paulo, puta palco, vamos pra onde agora? Fomos pra Piracicaba, mesmo sucesso. O cara fala que lá é... Acaba em 10 minutos, 5 minutos acaba tudo, cara, uma doideira, a galera reclama que não consegue escrever, é muito louco, cara, não consegui explicar. Fizemos em Santos, mesma coisa. Santos acaba rápido, vai gente pra caramba. Pô, a gente fez três vagas ali. Concorrida. Ah, mas a gente deixa todo mundo, manja. Assim, eu só um passeio em Campinas que a gente faz, porque em Campinas eu tenho 6 passeios já. Já marcado já? Não, eu tenho 6 passeios em 6 lugares diferentes. É. Ah, tá. Então a gente tem no cemitério, a gente tem pelo centro, a gente tem num braço de floresta que chama Mata Santa Genebra, que é uma das maiores florestas urbanas do Brasil. Então tem onça. Então eu vou contar já um outro rolê. Uma história de mato, misturo com mitologia pra explicar histórias. Pô, porque você pega aquele papo de, pô, quando eu cheguei aqui era tudo mato. Cara, tudo era mato, né? Verdade, eu tô estudando as histórias antigas de São Paulo. São Paulo tinha saci, história de saci na Paulista. Lobisomem em São Paulo. Tem uns puta história legal de São Paulo, da São Paulo antiga. Ainda bem que mudou. Ainda bem. Ah, sei lá, eu queria ver lobisomem. Não, vou querer ver porra de lobisomem correndo atrás de mim na rua, cara. Já passa correr atrás de bandido, correr de bandido, vou correr de lobisomem. É melhor correr de lobisomem que correr de bandido. Do cracudo, cara, tá maluco? E aí a gente. Não, mas é louco, porque, cara, normalmente esses lugares são o quê? São lugares antigos. Então são sempre, a gente sempre passa por lugar meio degradado. Sim. E é uma briga que a gente tem, cara, de valorizar o centro da cidade também. Aqui, eu sei que tem gangue que rouba celular. Com a gente. Aconteceu um fato muito isolado, no momento de intervalo, não era o momento que a gente tava com o grupo, a gente nunca teve uma ocorrência, cara, graças a Deus, tomara que continue sendo assim, mas não existe aquele estigma, porque o centro da cidade, o estigma da violência do centro tá muito ligado também à pobreza, porque não é notícia assalto nos Jardins, mas se o cara rouba no centro, o centro é um lugar mortal. Mas não, ninguém conta do assalto nos Jardins. Ninguém conta do assalto no Morumbi. Acontece toda hora. Talvez mais do que no centro. Todo lugar. Mas o centro você tem o contato com o morador em condição de rua. Que aquilo faz com que o cara imagine que o lugar seja perigoso. Existe um preconceito imediato com essas pessoas que cria no imaginário popular... Que uma pessoa que está em condição de rua é uma pessoa violenta, uma pessoa que vai roubar ela, vai agredir ela. E, mano, pelo menos a nossa experiência nunca aconteceu. Pode ter? Pode acontecer. Amanhã pode? Pode. Não estou falando que não pode. Todo mundo está sujeito a tudo. Todo mundo está sujeito, claro que sim. Mas eu acho que o centro de São Paulo é um puta lugar legal para dar um rolê. Ah, mano, eu sempre falei isso aí. E tá muito abandonado. Eu acho que tá abandonado demais, cara. Tá um negócio terrível. Cara, não tá tão abandonado assim. Eu acho que a gente deixou Tem problemas pontuais. De o
centro da cidade? A gente deixou de frequentar. Quanto mais frequentar, melhor vai ficar. Sim, é o contrário. Não é pra não ir. Precisa ir. Claro que... Vé, você vai no Anhangabaú hoje, por exemplo. Tá, o problema do Anhangabaú não é dar um rolê. O problema do Anhangabaú é que tem show todo final de semana. Por isso que não dá pra ir. Foi concedido a Anhangabaú, tem show todo final de semana. Você não dá pra dar um rolê mais no Anhangabaú. São raríssimos. Olha a floresta de concreto, mano. Raríssimos os dias que você vai no Anhangabaú e consegue transitar ali, passar pela São João, dar a volta, entrar no meio. Não dá, tá fechado. Eu lembro quando... Aí te joga pra borda. Eu lembro quando eu era pequeno, eu andava com meu pai ali no centro da cidade, ali, no Barão de Tapetininga, Praça Ramos, ali, né? Aquele é bonito pra cacete, ali. Poxa, tem memórias afetivas ali de andar com a família ali, desde quando eu era criança. E há pouco tempo atrás, esse ano mesmo, eu fui até ali na Galeria do Rock e tava andando ali, cara, sozinho. Eu fiquei assustado de andar sozinho ali, fiquei com medo de andar sozinho. Mas por quê? Eu falo mais, mas não por morador de rua, mas... Sei lá, eu tava com um clima estranho. Cara, com a gente nunca aconteceu. Assim, eu não. Mas é que vocês estão num grupo. É, não dá pra. Eu falo, o centro de São Paulo tava andando mais pela sujeira mesmo, tá ligado? Pela sujo, né? Conservadoria da cidade mesmo, tá ligado? Ah, é que, mano, que esse problema de assalto. Pichado, cagado, problema de assalto e gangue sempre teve, cara. Prédios abandonados ali. É, essas coisas, tá ligado? Não, mas cara, vamos lá. Se todo mundo sabe onde o cara assalta. É aquela parte ali da São João em cima da República, que tem um grupo de roubo. Praça da Sé tem bastante também. Na Praça da Sé tem assalto? Tem, não, pô, os caras te comem uma furto, porrada, na verdade, foda. Hã? Furto, mais furto. Furto. É, mas assalto quando tem é igual o Bruno falou mesmo. Os caras te comem na pancada. Os caras vêm de 3, 4, de grupo. Depende, ainda mais mulheres. Toda vez que eu vim pra cá, eu tenho que passar pela Sé. Eu passo pela Sé. Sempre tem. E eu já vi lá a menina andando e o moleque parecia ter 12 anos perseguindo ela. E a menina tenta se desvencilhar e o cara, o menino perseguindo ela, é a polícia do outro lado da rua. É, foi, então. Então, assim. É, aí foi. Você vai falar, mas a difícil polícia, contra os, não, contra os bom, fatos. Mas de qualquer maneira. Óbvio que se você tem grupo, você inibe um pouco essa situação. A gente inibe nunca. Inibe muito, na verdade. Inibe bastante. E é uma outra lógica que não se faz, porque toda vez que se propõe qualquer tipo de passeio, sempre se propõe com pouca gente. E a gente fala assim, não, a gente quer bastante. Bastante gente. Bastante gente, porque a gente também não faz nenhum tipo de... Eu detesto experiência turística exclusiva. Sim. Eu acho coisa mais jacu que tem, mais brega que tem. Você tá sozinho no lugar como se você fosse muito mais especial do que todo mundo. Só eu consegui e tal. Porra, cara, eu adoro ver galera. Por isso que eu acho que não é muito... O nosso rolê é muito mais uma performance do que um tour, e é uma experiência coletiva. Acho mó barato. Já teve gente que começou a namorar depois do nosso rolê. Esse rolê que a gente fez mesmo no cemitério à noite em Campinas. Aí a gente tem um passeio na Catedral de Campinas. O casal foi, pô, a gente se conheceu no seu passeio. Casalzinho bonitinho, velho. Os dois lá. Daqui a pouco tem filho aí, ó. Vai botar tudo. Vai botar tudo, vai nascer uma caveirinha. Ah, coitado, brincadeira. Não, pô. Desculpa, brincadeira. Perdão. E eles vão ter filho e vão ter oportunidade de conhecer teu trabalho, os filhos dele, porque eu lembro quando eu era pequeno, eu sempre ouvia. Eu não tive contato com meus vôs, tá ligado? Mas meu vô lá, eu ligava pra ele, ele me contava que tinha uma onça lá onde ele morava, que ele domesticava onça, você tinha histórias folclóricas. Essa geração que vem agora, mano, da gente. Não tem, mano, essa parada, tá ligado? De você ter alguém ali contando a história, você entrar, você acreditar. Eu acho legal isso. Naquele algo folclórico, não precisa se pererê, que nem se falou no lobisomem. Mano, é muito louco. Antes de eu falar da. De um dos nossos patrocinadores, até falar pro. Não vi, eu tô no. Mescaveira, mano. Tá, Mescaveira tá aí? Manda um abraço aí, mano. Manda um abraço pra ele, pô. Ele que fez o programa com a gente aí com a mestra Avinash. Tempo dele também. Avinash, do tempo dele também. Vamos falar aqui, do tempo dele já. Daqui a pouco a gente vai falar. É, mandou um abraço pro convidado, falou que o convidado tá corretíssimo. Tem que ir lá mesmo, vivenciar a experiência. Isso aí. Lógico, você tem que fazer. Tem que falar, você tem que vivenciar mesmo. Lógico, mano. Antes da gente falar da Candelabro, André, falar pro Rick deixar pronto aí na tela que ele vai. Daqui a pouco a gente vai falar da Candelabro, que é o pessoal das velas aromáticas aí. Eu acho interessante, igual eu falei pro Cadu do Abaddon lá, né? São passeios assim que é lógico, tem uma temática histórica que você vai trazer, mas que também te remete a algo do sobrenatural, do além, alguma coisa da qual você não tem acesso. Te sugestiona muito também. Isso é uma coisa que eu sempre senti muita falta. Eu falava muito pra saber, porque na minha cabeça já tinha até esses tours por aqui. Na minha cabeça, isso tempo atrás já. Eu falava, cara, como seria da hora um tour por São Paulo? Ainda falava à noite, né? Falava à noite. Pra você ir nos lugares assim mais, puta, tenebrosos, tá ligado?
ou com histórias aqui. E, meu, esse trabalho que vocês fazem traz isso, traz realmente uma história que, como o Bruno falou, vamos supor que o Bruno vá no passeio hoje, daqui um tempo ele tem um filho, daqui um tempo o filho dele cresce e vai contar a história. Cara, aqui, ó, era um espaço assim, assim, assado, era assim, assado. Aprendeu o quê? Com você, no teu passeio. Você ativa o lugar. É? Na verdade, não é que aprendeu comigo. Quem conta história tem que gostar de ouvir história. Sim. Então, eu adoro ouvir pra poder contar. Eu aprendi com alguém, estudei, eu fui ler alguém que tinha escrito sobre isso e tal. Então, é uma via de duas mãos, não vai tem jeito. Né? Vai, a gente vai falando tudo. As histórias que o povo conta são patrimônio imaterial das comunidades. A Unesco fala isso, não sou eu que falo. A Unesco fala isso, que as histórias que o povo conta são patrimônios imateriais das comunidades. E além de todos esses diagnósticos que a gente tem se a gente conta história, que é uma coisa muito legal também. Então a gente entende quem. Porque uma história só faz sentido se ela é recepcionada por aquele grupo de pessoas. Sim. Então não adianta. Por exemplo, eu sempre falo que a história da noiva fantasma, pra mim, é um case. Porque tem noiva fantasma no Brasil inteiro. Sim. E por que tem tanta história de noiva fantasma? Porque um dia a sociedade convencionou que o propósito de vida de uma mulher era casar com um homem. E quando ela estava em vias de cumprir isso, quando ela é arrebatada pela morte, e aí ela pode ser arrebatada pela morte porque ela não queria casar, porque ela foi abandonada, porque ela passou por uma humilhação por ter sido abandonada, porque ela tentou, ou porque ela morreu a caminho de casar. Qualquer que seja a situação que resulte na morte dela em vias de casar, faz com que ela se torne uma noiva fantasma. Para a sociedade isso fazia sentido numa época. Eu digo que hoje não faz o menor sentido pra gente imaginar que o propósito da vida de uma mulher é se casar com um cara. Há 30 anos, 40 anos era. Hoje não era. Hoje, mas não que seja o único. Não, mas nunca, não é nem o único. A mulher nasce pra casar com outra mulher, a mulher nasce pra estudar. Não, mas não é. Mas antigamente o propósito das mulheres. Tanto que as meninas podiam casar com 13 anos, eram prometidas muito casar. Então, assim, era um conceito de existência muito restrito a isso, extremamente misógino. Todo mundo sabe, não é possível. Hoje não faz sentido. Você fala, a mulher vai ser o que ela quiser. Ela não vai ser noiva. Ela pode não casar com ninguém. Vai casar, vai ser noiva. Pode não casar, pode. Mas isso fazia sentido. Eu tô falando isso tudo por quê? Porque hoje não vai ter mais história de noiva fantasma. Nova. Só vai ter história velha. Porque pra gente não faz sentido, pras novas gerações não faz o menor sentido isso. Vai se perpetuando. Não, elas contam, mas é legal. Por que eu tô falando isso tudo? Porque a partir das histórias, a gente consegue diagnosticar as comunidades em um tempo e espaço. Então a gente consegue enxergar isso. Você fala assim, não existe outra ou uma outra alma, alguma coisa irrequieta com o seu destino e quer voltar para se ficar, pode, mas sugestionar tudo que é antigo, tudo isso, a ideia de que as almas de quem foi escravizado e que morreu sofrendo, sendo explorado, não sei o que, não subiu, não conseguiu alçar uma coisa, não conseguiu seu descanso, é racismo mesmo. Tá incutido nas nossas narrativas. A mulher, mesma coisa. Para fazer sentido ter noiva fantasma, faz sentido achar que o propósito de vida é de uma mulher. Porque senão ela morreu, acabou, não tem mais aquele apego. Ela só volta, e aí ela tem duas opções. Espiritualmente, ela volta porque ela foi embora com aquele apego de casar, com a missão de casar. Ou com a frustração de não ter conseguido. Ou socialmente, a gente fica sugestionado a imaginar que uma menina noiva, em vias de cumprir o propósito de vida dela, quando morre, só resta ela voltar pra virar uma noiva fantasma. Antes da gente prosseguir aqui, Rafael, deixa eu falar da Candelabra, porque hoje a gente tem pessoal pra falar, senão não vou. Manda. Vamos falar da Candelabra aqui, Bruno. Falar da Candelabra, tá aqui, ó, tem uma vela acesa aqui, tá batendo um vento danado nela aqui, mas. Mas tá acesa, mano, tá maluco? Ela não apaga, não, mano. Não apaga, aí, ó. Essa daí é de. Essa daqui é de. Deixa eu ver. Pegou, cara. Essa é de Baphomet. Tá escrito na porta. Tá aqui, ó. Gente, a Candelabra é uma marca nova que começou as operações de venda há 2 meses atrás, em fevereiro, e também a materialização de uma ideia criada e executada pela própria mão de seus idealizadores, viu? Sem intermediários, diretamente das profundezas dos lares deles,
para o de vocês, tá? Por enquanto, eles têm essas três velas aqui, né? Esses três tipos de velas que são maravilhosos, né? Por sinal. Muito bem. Mostra aí pro copinho que vem nela aqui, ó. Muito legal. Né, esse preto fosco, essa estampa legal, dela aqui, né? Então eles têm três velas feitas com cera vegetal de coco que não é tóxica com a parafina, por exemplo, que você está acostumado aí, às vezes, a encontrar em algumas velas aromáticas, né? O cheiro dela é muito gostoso. Essa, por exemplo, que está acesa aqui hoje, é a Baphomet, que tem notas de lima, cedro e musgo. É bem diferente, né? Não é aquela coisa de lavanda, jasmim, nada. Óbvio, cheiro de bunda, nada, sabe? Óbvio. É coisa boa, coisa diferente. O aroma refrescante. E tem a Melting Hell, é isso? Melted Hell. É Melting Hell. É, essa daqui eu não sei o nome, mas é a que eu mais gosto, a Melting Hell. Eu recomendo, se você quer começar por uma, que tem um kit também lá pra você comprar as três. Mas quer começar uma, eu comendo. Qual que era a terceira? A que era a Let It Burn lá. Let It Burn que é a que eu gosto mais. É, eu curto essa aqui, ó, a Melting Hell. Essa aqui é a que eu achei muito boa também. Então, galera, tem, como eu disse, a Baphomet, a Melting Hell e a Let It Burn, que é a Melting Hell é nota de cipreste e musgo de carvalho. E a Let It Burn é bergamota, lavanda e patchouli. E patchouli, é verdade. E patchouli. Todas as compras acompanham também a caixinha de fósforo preta, tá aqui, ó. Legal pra caramba. 15% de desconto na compra do Ritual Pack, tá? Que é o kit com as três velas. Tá bom? Então você tem 15% comprando as três velas lá no site deles, que tá por acaso aqui na nossa descrição, tá? E eles também têm disponível no site um pin de metal, sabe? Pra venda com o bode da marca. Esse bode que você tá vendo, pô, passando na tela aí, ó. Tá passando pra gente aqui, deve tá passando a tela pra vocês aí, tá. Com esse bodezinho aí. Aí você pode colocar ele na jaqueta, na camisa, pode colocar onde você quiser aí, porque é um pin de metal muito legal. Então acesse o site deles, é Candelabrum com K, tá, gente? Candelabrum, candelabrum.com, www.candelabrum.com. E as dúvidas você pode tirar no Instagram deles também, @candelabrum.ltd, candelabrum.ltd no Instagram. Tá tudo aqui na nossa descrição. Um abraço pro pessoal da Candelabrum e essas velas maravilhosas. Segue daí, gente. Bora lá, Rafael, quer fazer a tua pergunta que o Felipe... Ah, eu ia falar justamente pelo... pelo papel da imaginação que também a gente tem que ter para manter essas histórias vivas, né? Claro. Eu acho que esse lance das histórias de assombração vai muito da imaginação ali, que é bacana se manter vivo isso aí, né, Thiago? Não, na verdade, o imaginário popular ele é impulsionado pelo senso comum, e são só os dois eixos fundamentais para isso, porque, como a gente estava falando, para uma história fazer sucesso, para ela ser contada... O sucesso dela, a razão dela viver ou não viver, dela acabar rápido ou não, ela fazer sentido para quem conta e para quem ouve. Sim. Porque é uma corrente. Se você contar e falar, mano, isso não tem nada a ver, eu não acredito nisso, jamais, jamais poderia ter acontecido. Acabou. E a gente vê ao longo do tempo várias coisas. Lembra do Chupacabra, por exemplo? Sim, sim. O Chupacabra fez sentido pra galera. Foi um movimento meio mundial, né? Sim, da criatura que aparecia, não sei o quê. Algumas aparições de lobisomem mais pro centro-oeste do Brasil. No interiorzão lá. No interiorzão, os caras no Mato Grosso, aquela puta imagem que tem na rua de um lobisomem em pé. Pra galera faz sentido, porque é mais difícil convencer o pessoal daqui na Consolação que tem um lobisomem andando, ou então um lobisomem na Paulista. Ah, sim. É mais difícil convencer. Então, sem dúvida, imaginário popular, que é impulsionado pelo senso comum, ele é fundamental pra rolar esse trânsito de histórias, né? Até apaguei aqui a Baphomet e acendi a Melting Hell pra vocês sentirem o cheiro aqui. Melting Hell, derretida no inferno. Vocês vão ver o que é o cheiro derretido no inferno. Deus o livre. Mas é bom pra caramba, pô. É bom pra caramba o cheiro. Eu sou cagão pra caralho, por isso que eu gosto de ir com um monte de gente no cemitério. Com um monte de medo. Você é cagão e. Ah, você vai. Sou. Mas você falou que foi no cemitério de dia. Eu vou, eu administro, meus medos. Suave, né? Eu não sei, velho. Sério? Eu acho que fantasma de dia é muito pior do que fantasma à noite. É, de mano, eu nunca entrei no cemitério à noite. Nunca? Não, já entrei assim, pra ir no velório de um tio, de um primo cinco meu. 5 da tarde, que foi anoitecendo. Não, pior que era bem à noite mesmo, era umas 11h30 da noite, eu acho. Que, mas não era no cemitério. Ah, era tá, mas era um velório. Ah, bom, velório. Cemitério agora atrás. Não fazem mais, né? Eu já fui velório à noite, eu já fui também. Já passei a noite já? Em velório. Já em velório, essas coisas, a gente ficava andando com meus primos lá nos túmulos lá, mano. Mas não era nada, era aqueles cemitérios que só tem um negocinho assim, não tem túmulo nem nada, é só o... Que chama cemitério parque. É, esse daí, mas nós tomamos que atuava é o cemitério lá. De cemitério no, todo gramadinho. Tá? É, pô.
Mas eu acho. Acho sem graça. Tem graça. O cemitério graça ali da quarta parada ali, a entrada ali é perigoso, cara. Porque tem o pessoal fica ali na frente, ali no gramadinho, ali tomou de cogumelo ali no chão. Ali, sério? As galera come os cogumelos ali? Olhei lá, pô. Juro que eu vi, cara, isso aí. Um abraço pro nosso amigo lá. Vocês vão lá. É legal o cemitério, cara. É quarta parada? É. A minha família tem em Campa lá, pô. Eu falo, uma das milagreiras que eu mais gosto da história é de lá, a Felizbina Miller. Agora você falou que tem um... Cara, é impressionante, mano. É assim, ela parece um... É um monumento no meio dele, assim mesmo. Se diz, voto. Tem três milagreiros no cemitério da Quarta Parada. O Padre Adelino, um menino que chama... Como é que é, cara? Não é Arlindinho, esqueci o nome dele, é um garotinho. E um padre, que é o Padre Adelino, que é uma história muito legal do Padre Adelino, porque ele era o padre da igreja da Nossa Senhora do Bom Parto. E ele é um milagreiro associado ao momento, aos partos. Então as mulheres que estão grávidas, elas vão lá pedir para ele ajuda no parto. E a Felizbina Miller, ela é incrível, assim, tem todos os tipos de milagre, ela ajuda. Mas dois eu acho que são mais engraçados. Tem gente que vai lá pedir pela vida dos pets, pet doente, e prova de vestibular. A Maria Judite aqui também é mas a santa dos vestibulares é a Maria Judite aqui da Consolação. E a dos pets é quem? Felizbina Miller. A Felizbina Miller. Ela no Quarta Parada, né? Felizbina. Felizbina Quarta Parada. Os três, o Padre Adelino, Felizbina e tem o menininho que eu esqueci o nome agora. Que é um bebezinho, uma criança. Não, como é recente essa história. O pessoal que leva. Chama ex-voto. Aquela plaquinha ex-voto. Que se passa lá. Agradeço a graça alcançada. Aquela plaquinha chama ex-voto. E o pessoal vai colocando lá no turno. O cara vai e faz um pedido. A graça foi alcançada, ela vai lá e coloca pra agradecer. Porque o milagreiro de cemitério, todo mundo fala, isso é santo popular. Não é santo popular. Milagreiro de cemitério. Santo popular é o São Jorge, é o Santo Antônio, é um santo popular, porque o santo ele é outorgado, a condição de santo é outorgado pela igreja. E o milagreiro de cemitério, ele tem essa outorga do povo. Então não tem nenhuma relação de santo no milagreiro, que eu acho muito mais legal, é muito mais genuíno, porque tem santo na igreja católica que era porra, arquivista da biblioteca e pelos serviços dele pra igreja, o cara vai lá e transforma ele em santo. Sacou? Porque santo, na verdade, você precisa de dois milagres. Tem um bom relacionamento, você virava santo. Santo não sei o quê. O cara não tem devoção. E milagreiro de cemitério só existe se tem alguém que é devoto. A graça foi alcançada, senão não vai ter agradecimento. Não tem. Interessante. Eu tenho muita gente perguntando aqui, não sei se vocês perguntaram quando eu tava fora, se você já foi lá no edifício do Joelma. Já, muito. Você já vai perguntar. Todo passeio nosso a gente passa lá. Todo passeio que a gente passa lá. E tem várias histórias legais. E do Joelma também tem uma outra coisa que eu acho legal pra caramba, que é o poder de conversão. O que é o poder de conversão, né? São tragédias muito grandes e que... A gente falou de milagre de cemitério. Uma das histórias mais conhecidas do Joelma são das 13 almas, que eram pessoas que desceram no elevador no momento do incêndio, pararam no andar lá e virou um forno. E elas foram quase fundidas. Teve uma dificuldade muito grande de identificar quem era. Também houve um fenômeno estranho que foi que ninguém foi reclamar esses corpos. Então eles foram levados para Vila Alpina, perfilados. Essa parte de ninguém reclamar os corpos, eu não sabia. Ninguém reclamou os corpos, eles foram perfilados, porque eles foram enterrados tudo junto. Eram pessoas que estavam descendo o elevador e foram enterrados tudo junto. Mas elas estavam descendo o elevador. Nenhuma dessas 13 tinha família para perguntar. Ninguém foi reclamar esses corpos. Foi torrado, pô. Não, mas mesmo assim, ó, quero saber. Bom, a gente tem que botar uma que sobrou sobre esses 13, ó. Tá entre eles. Desculpa, Rafael, quebrei teu celular. Tá entre eles. Entendeu? Sei lá. Tá entre eles. Ninguém foi reclamar. Caraca. E aí, esses corpos são levados. Por isso, porque ninguém foi enterrado em outro lugar. Foram todos levados pra Vila Alpina. Os 13 corpos foram colocados lá. E aí, numa noite, um funcionário começou a escutar gente gritando, gritos sendo emanados de cada um dessas sepulturas, e aí intuitivamente ele pegou um balde de água e jogou em cada uma delas, e eles começaram a ficarem silentes, começaram a se silenciar. E aí essa história é com o outro, todo mundo começou a ir lá rezar por essas almas, e aí alguém pediu alguma coisa, pediu ajuda.
e foi atendido. E aí começa o processo de devoção às 13 almas do Joelma, que hoje tem um monte de placas, já nem tem mais placa lá, as placas estão até separadas, se você for lá ver. E muitos copinhos de água, sempre cheio de copinho de água. E eu fiquei lá, o dia que eu fui fazer um vídeo lá, eu presenciei também. Eu sempre vou de manhã muito cedo pra um monte de gente, cara. Peguei umas 3, 4 pessoas levando água, rezando pra elas, até porque tem uma capela agora. Tem uma capela há muito tempo, mas pras 13 almas do Joelma. É, então essa é a história das 13 almas. E tem a história da Volkmar também, que inspirou o filme 23º Andar, a partir de uma carta psicografada pelo Chico Xavier para a mãe da Volkmar. Mãe da Volkmar tinha, a Volkmar trabalhava no Joelma, a Volkmar e o irmão. O irmão conseguiu sair, a Volkmar trabalhava no 23º, o irmão trabalhava num andar um pouco mais baixo. E aí ele, o menino consegue fugir, a Volkmar não sai. Depois eles encontram o corpo dela, foi reconhecida no IML, ela morreu intoxicada por fumaça, não, ela não foi carbonizada. É, e aí a mãe ficou numa agonia imensa, Volkmar super jovenzinha, 20 e poucos anos, começando a vida profissional, assim, uma tragédia enorme, né? E aí ela recebe uma carta do Chico Xavier, da Volkmar, psicografada, dizendo que estava bem onde ela estava, que a mãe não precisava se preocupar, que tal. Isso acalentou muito a mãe dela. Sim, claro. E aí, isso inspirou um filme. Depois, o filme 23º Andar, não sei se vocês sabem. Não tem, sabia. Um filme brasileiro chamado 23º Andar, que foi inspirado nessa história. Que é exatamente esse, que é a descrição que a Volkmar fez dos últimos momentos de vida dela, de toda a situação, e da carta pro Chico Xavier. Eu fui visitar a Volkmar no cemitério da Nova Cachoeirinha. Cemitério Nova Cachoeirinha. E, cara, é muito louco, assim, imaginar que não tem nada assim, hoje, sabe? Tem um nada assim mesmo, que lembre a moça, que inspirou tanta coisa e tal. Pô. Então, eu acho legal, cara. Esse registro é interessante pra deixar alguma memória desse momento, né? Alguma memória desses acontecimentos. Foi foda. O Joelma também tem isso, esse papo que a gente teve da escravidão. Por quê? Se vocês procurarem aí, vocês vão achar que vão falar que Joelma foi um pelourinho. Sim. E que depois do pelourinho aconteceu o crime do poço no mesmo terreno. Sim. E que depois foi o incêndio do Joelma no lugar. Então, por dedução, o culpado do Joelma foram os espíritos dos escravizados que ficaram lá até hoje. Por isso que eu falo que essa é uma referência que a gente tem de histórias contadas por americanos. Os americanos fazem muito isso com o cemitério indígena, por exemplo. Uhum. Tem uma porrada de filme que Cemitério Maldito é uma criança, um bebê de 3 anos, que você pega ele, vai lá, enterra no cemitério indígena, ele levanta um zumbi assassino que acaba com a família, mata todo mundo. Poltergeist é uma casa construída em cima do cemitério indígena, os caras arrancam a menina pela televisão e ela fica numa outra dimensão. Então, sempre o cemitério indígena. Aqui no Brasil a gente não tem tanto de cemitério indígena. E o homem branco lá, caucasiano, que dizimou os caras, não assombra ninguém. Nenhuma. Não, eles estão sempre bem. Você sabe que tem um debate sobre isso, né? Um debate meio atual, que é da falta de autores de histórias, de filmes de terror negros. E por isso que não existem fantasmas negros. Porque as dores e os fatos são só percebidos por autores brancos. Você vê que é um puta papo legal que dá pra ter a partir de história, que se a gente ficar só na nossa, só numa, na primeira camada de história, quase que não vem nada, né? Vem só o susto, a noite do terror do Play Center e acabou ali, né? Eu tava com... Rafael, antes de você fazer a tua pergunta, deixa eu só falar de mais um colaborador nosso. Manda ele, a gente pelo caminho. Vamos falar dos baralhos mistérios de Zé Pilintra, Rick. Aí, já no ponto? Quando tiver no ponto, me dá um toque. Quando tiver na tela. Então, galera, vamos falar aí. Os Mistérios de Zé Pilintra é um deck com 36 cartas plastificadas, frente e verso, ilustrações novas e modernas, feito 100% no Brasil, com papel nacional e totalmente em português.
cartas com sistema de elementos para complementar sua leitura, ar, fogo, terra e água. Tem também um manualzinho aqui, ó, em tamanho revista, com 24 páginas, totalmente coloridas e ilustradas, tá? Na revista tem o significado das 36 cartas, exemplos de jogadas, significado dos elementos e até a consagração do seu baralho. Tudo isso para você aumentar aí o elo de ligação com o Mistério Zé Pelintra, tá bom? O preço exclusivo na parceria aqui com isso na podcast, vou deixar até o link aí no chat, com entrega rápida e direta feita pelo Mercado Livre. É de R$ 59,99, isso mesmo, o deck mais um manualzinho por R$ 59,99, gente, muito barato. É um, para quem é oraculista, para quem gosta desse tipo de baralho, para quem gosta de jogar, né, o tarô em si, ele é um baralho que super flui legal na mão. A gente falou com vários oraculistas sobre isso, mostramos, tem até programa onde a gente tinha aqui 4 oraculistas na mesa e os 4 falaram a mesma coisa em relação ao baralho. Que era na ocasião de Maria Padilha, mas é o mesmo material que o de Maria Padilha, então material muito bom, tá? Vou botar o link aqui no chat. Tem também o link do curso Maria Padilha, tá bom, gente? É www.cursomariapadilha.com.br. O cupom INE você tem 30% de desconto, tá bom? Cupom INE você tem 30% de desconto. E tem também na nossa descrição o link do vídeo promocional deles aqui no YouTube, tá bom? E para você entrar em contato, quer comprar o baralho, quer tirar algumas dúvidas, pode ser através do WhatsApp 11958338585, tá bom? Um abraço pro Edson, pro Arlete, pessoal do Caminhos de Luz aí, tá bom? Eles estavam na live aí, mano. Estavam aí? Legal. Sempre acompanhando a audiência aí, ele, o Mestre Caveira, todo mundo aí. Um abraço pra eles. Ô, Rafael, ó, tem até uma mensagem aqui do Evanildes. Evanildes, o Evanildes fala assim, ó, já que a gente tá falando de cemitério indígena, ele falou, moço, tem um cemitério indígena no Amazonas, que foi exonerado e fizeram uma garagem de carros da prefeitura. É assombrado mesmo, ele falou, terror mesmo, vi ao vivo em live. Aí tem registros de cemitério indígena. Ah, eu não acho não, eu acho que mais o Brasil é um cemitério indígena. É, dizimou tudo aqui, matou todo mundo, milhões. O Brasil é um cemitério indígena. Ô Thiago, pode falar. Eu na época da faculdade tinha um amigo que ele trabalhava no metrô, fazia manutenção lá no metrô. E ele falou assim pra mim, cara, toda vez que você escuta lá que tem usuário na linha, pode ter certeza que foi alguém que se jogou ali na linha do trem. Mas é óbvio, né? Tem alguém passeando pela linha. Não, mas cara, pode ter certeza, mas pode ser outra coisa. Pode ter... O que é ser usuário na linha? Não, mas pode ter manutenção. Pode ter manutenção. Usuário de K9 na linha. Não, mas é um negócio que é muito recorrente. É isso, né? Demais. É. Você já visitou ali alguma coisa assim, nos metrôs de São Paulo, cara? Puta, ainda não, velho. Mas o pessoal abafa muito, cara. Isso, né? Sim, abafa muito, porque... Ah, mas posso te falar, eu acho que tem que abafar, você sabe que a gente nem... Papo que sempre falo, porra, lá no Anhangabaú, a gente conta a história do Anhangá, né, cara? Que é um grande promotor de fantasmas, né, essa entidade, porque ela se alimenta da energia das almas. Então o cara morre ali perto... Ele vai lá, se alimenta da energia da alma, a alma não consegue alçar o Guajupiá. Então a brincadeira com o Ayambá, o papo com o Ayangá é esse. Mas todo mundo fala, não, porque ali é amaldiçoado, porque o pessoal vai pular do viaduto do chá, tanto que muita gente vai se matar. Cara, quanto mais a gente fala disso, quanto mais a gente dá ideia de lugar, mais gente vai no lugar pra fazer. Sim. Então talvez isso só acontecesse ali, porque era uma das primeiras pontes... do centro de São Paulo. Era uma das primeiras pontes da organização do povoamento. Então, eu não gosto de falar. Acaba porque estimula. Estimula, né? Estimula, tem um lance também da ponte Rio-Niterói, né? Muitos trabalhadores ali, né? Que... Se mataram? Se não, que morreram. Não, mas cara, vocês viram quanto morreu de gente pra construir a Copa do Catar? Pra caraca, velho. Copa do Catar também. Quantas pessoas morreram na Copa do Catar? Mais 16 mil. Porque os caras vinham. Esses caras eram. Submetido a trabalho por hora. Não, esses caras eram pegos, velho. Lá em países do lado, ali, paquistaneses, sei o quê, cara. Levava. O cara morria, cara. Morria igual bicho, cara. O cara bicho morria e enterrava. Jogava, se concretava. Concretava. Os jogadores que tinham que bater uma bola lá, pá. Tinha que jogar de noite, cara, do sol. E o maluco... Que, mas cara, imagina o maluco lá batendo... Então essas obras enormes, cara. Ainda mais antigamente, cara. Imagina, morria, cara. A construção dessas rodovias aí por fora do Brasil aí. Quantos
epidemias que tinha mesmo de... Ah, no Brasil. Malária, febre amarela. Que morreu de gente tentando... Brasília. Que morreu, pô, gostou de imigrantes. Anchieta. Desbravar aquela... Pô, cara. Aquela mata ali, né, praticamente. Ali, mas né? Se for pegar, tem história até... A história de estrada tem vários. Você tem que pegar fazer um cruzeiro qualquer hora. Cruzeiro? É, porque você conta lá, onde não é a Calunga Grande que o pessoal chama. Ah, é. Que tem quase uma África jogada no oceano. É, cara. Gente pra caralho. Não, mudou até a cadeia alimentar de tubarões naquela época. De tanta gente. Tanta gente, cara. E era jogada no mar. Né? É uma carne, mas, tipo. É uma. Vai lutar, pô. É uma atrocidade, né, cara? Assim, são coisas que, pelo amor de Deus, velho. Acontecia. E é isso, cara, não resolveu. Você tá aí ainda, se a gente ainda fala, que bom. É, precisa uma hora pra você encarar isso, cara. Mas o país precisa encarar isso, cara. A gente não fala disso. Qual que você acha que é o lugar mais denso que você foi? Mais denso que eu fui? É. Denso eu digo de energia, não que você precise ter tido uma manifestação, alguma coisa. Não, eu acho o Joelma eu acho estranho, cara. Até hoje eu acho que esquisito. Mudaram o nome do edifício agora ou o quê? Ah, Praça da Bandeira. É? Edifício Praça da Bandeira. Joelma é estranho. Mano, acho que é o lugar mais estranho, assim. Mas que... você ficou do lado de fora ou lá você chegou a entrar? Entrei. Ah, quem quiser entrar, paga o estacionamento para o carro lá dentro. Porque só fala, não é exatamente um. Você pediu autorização para filmar, só que os caras não vão deixar. Acho que a garagem até tudo bem, você tá, mas assim, eles não vão deixar vocês nos andares pra filmar, eles não querem. Tem que entender isso também, né? A gente não pode ficar também. É porque você acaba ferrando com o prédio. É, né? Entendeu, cara? Pra quê? Porra, sabe um lugar foda que eu fui? Na casa do Afonso Sardinha, no Pico do Jaraguá. Que é um lugar, cara, que também é outro lugar que o pessoal começou a falar tanto que eles já não deixam mais nem filmar lá. Eu parei, fui lá, amarradão, montar meu negocinho pra filmar. Veio um cara e falou, aqui não pode filmar. Falei, pô, como é que não pode? Isso é um parque estadual. Não pode. Por favor, não filma. Não pode filmar, não filma. Tá bom, não vou ficar brigando com o cara. Tudo bem, não vou filmar. Já tinha feito uns cortezinhos, já tava bom pro meu vídeo. Mas o cara não deixou, cara. E a casa do Afonso Sardinha foi um dos maiores crápulas que já existiu na face da Terra, assim. Ele veio pro Brasil, era português, veio pro Brasil. Descobriu ouro no Pico do Jaraguá. Era uma região sagrada para os canindés e, esqueci outra etnia, mas para os indígenas daqui. E aí, cara, ele começou assim, bom, você vê o nível da pessoa, ele foi um dos pioneiros no tráfico de escravizados de Angola. Ele foi o primeiro. Ele era o trade dele, era esse. Uhum. E ele era minerador, então ele chegou aqui e matou um monte de gente, casava, sequestrava a menina indígena e casava. E a mulher dele era uma menina indígena de 12 anos, que ele teve sei lá quanto, entendeu? Era esse o nível do cara. E aí tinha o velho, que era ele, tinha um filho, e o filho morreu antes dele até. E ele era um explorador. E aí a casa do Afonso Sardinha, que é essa casa que fica lá no Pico do Jaraguá ainda, que é uma casa tombada, os teóricos da conspiração dizem que ela era construída com taipa de pilão, que é barro e madeira, e víscera de gente. Meu Deus. Então ele abria as pessoas. Tá, lá na placa tá víscera de animais, mas os teóricos da conspiração dizem que ele misturava na massa. Da liga no cimento. Da liga no cimento era a víscera de gente. No casarão, de escravizado, tinha uma coisa. E aí tem uma. Porra, cara, esse lugar é foda também. Esquisitaço. E aí tem várias histórias, por quê? Bom, uma vez os seguranças do parque chamaram a polícia e falaram: ó, tem ladrão lá dentro, os caras invadiram lá dentro. Estão lá aí dentro, pode entrar que tá aí. Os caras entraram, não tinha ninguém. De tão barulho que tava tendo dentro da casa do cara. E aí o pessoal também. Houve um período que fizeram um albergue no lugar da casa, albergue da juventude. E aí tinha, sim, gente com sensações de gente pegando. E tipo, não era o cara que sabia da história. Era um holandês que veio ficar no albergue, ou não sei de onde. Era um hostel, era um albergue da juventude. E aí o que, que os caras faziam? Os caras tinham sensações horrorosas. E o pessoal falava que à noite parecia que tinham falanges que vinham assim na mata para invadir. Porque
ela também, esse lugar também foi uma região de conflito, porque o cara tomou um lugar sagrado dessas etnias, desses povos indígenas da região. Então eles tentaram também pegar de volta, só que, meu, o cara matava todo mundo que chegasse perto. Então ele era minerador, era assassino, traficante de escravizado, de africano, e era um assassino de indígena, quer dizer, quase um empreendedor da época, brasileiro da época, né? Era um grande empresário da época, né? Porque naquela época era tratado assim, tanto que ele é ainda o patriarca da siderurgia nacional. O Brasil é isso, né? A gente acha legal um cara desse, né? Você já passou, já pensou em fazer, ou não faz muito parte do teu, roteiro, vamos supor, uma casa de uma Richthofen da vida? Meio novo, né? Eu conto a história do crime do Poço, por exemplo, mas é um crime que aconteceu em 1940, na década de 40. Eu acho que essas coisas muito cruas, muito ainda do momento, elas são doloridas, né? E aí, tornar o passeio... Eu já vi onde está, inclusive, o jazigo dos pais dela, que fica lá no Redentor. Mas, Marisa e o Manfred. Mas eu acho que meio... Eu não consigo ver o sentido... Porque quais são as histórias que são legais a gente contar? Que a gente consegue desenrolar um papo. Uhum. E qual que é o papo que eu teria nesse universo nosso para falar desse assassinato? Anda muito mais pro true crime, né? É, totalmente. Totalmente, do que pro universo sobrenatural. A não ser que a gente consiga identificar algo especialista, assim, identificar alguma coisa... A casa, acho que agora, recentemente, ela foi vendida, se não me engano. Uhum. Mas ela tava super abandonada. Então, assim, era algo... Completamente diferente já, né? Não sei. Eu vi uma reportagem... É tampada. Você entrou lá com alguém? Não, eu vi uma reportagem. É tampada no Google Maps, pô. Não, a gente fala... A gente, por exemplo, vamos pegar um caso de assassinato que tem desdobramento nesse universo. O crime da mala. O crime da mala era o... Qual que foi esse? Não, o crime da mala do assassinato tradicionalzão do italiano Giuseppe Piccone, Pistone, que matou a Maria Féa. Aquele que tem no Museu do Crime. No Museu do Crime, que tem ele matou ela, esquartejou ela e colocou na mala. Foi um dos primeiros Foi de 1929, foi. Ou 28. E o crime da mala teve um desdobramento. Bom, só pra explicar pra quem não conhece. Você não conhece? Não, o crime da mala é o seguinte: esse cara, o Piccone. Uhum. Pistone. O nome dele. Giuseppe Pistone. E ele veio da Itália, de Canelli, de uma cidade chamada Canelli, junto com a Maria Fé. Os dois vieram da mesma cidade, foram pra Argentina, estavam em direção à Argentina. A família dela morava na Argentina, a mãe dela morava na Argentina, e quando eles chegaram lá, eles já estavam meio que se relacionando durante a viagem, se apaixonaram, mas a família dela não gostou muito dele, ele deu uma escapada para o Uruguai porque ele era um golpista. E aí ele ficou um tempo no Uruguai, aprontou por lá e voltou para a Argentina, a família dela não queria ele lá com ela, vieram para o Brasil. No Brasil ele foi trabalhar numa adega de um primo dele ali perto da região da Santa Efigênia. E ele queria ficar sócio do cara, então ele começou a pressionar a mãe dele para adiantar a herança, porque o pai do Piccone tinha morrido. Então ele começou a pressionar a mãe E a Maria Fé sacou que ele era um picareta e começou a falar, não dá dinheiro pro seu filho. E começou a se corresponder por carta, ele interceptou uma dessas cartas e matou ela, picou, colocou numa mala. Ele fez o quê? Ele viu aquilo uma oportunidade de incriminar um desafeto dele, porque ele não queria se livrar do corpo. Podia ter se livrado do corpo. Sim. Da Maria Fé. E não, ele trouxe, ele colocou ela numa mala, levou até Santos. Santos, ele ia despachar a mala para Bordeaux, na França, um endereçado para um desafeto dele. Caramba, psicopata do caralho, assim. Aí o que que ele fez? No caminho ele foi descoberto. Aí algumas versões. Uma de que caiu a mala no chão e o corpo da Maria Fé se apresentou, que ela tava grávida de 6 meses ainda, pra ficar legal a conversa. Pra você ver como o cara era ruim. E aí aí tem algumas versões. Uma de que começou a cheirar. Demorou.
A outra começou a vazar sangue, vazar fluido da mala, que na verdade é um baú, parece assim, né? E a outra que caiu e virou um corpo. O corpo dela foi enterrado em Santos, ela não tinha família aqui no Brasil, o corpo dela foi enterrado em Santos, no cemitério do Saboó. E ela se tornou a milagreira do cemitério, a Maria Fé. E existe também uma história de aparição da Maria Fé no Porto, que é a história de uma fantasma grávida, que você teve alguns relatos disso, procurando ajuda. Então, aí eu conto a história, porque aí a gente tem o crime, sim, mas tem um desdobramento aí numa outra dimensão, num domínio sobrenatural que tá. Mas esse, por exemplo, dei essa volta toda pra falar que esse a gente não tem ainda. Tem um monte de gente que fala pra ir na casa lá também, na casa da... Mas eu falei, mano, eu vou fazer o que com vocês? Eu vou pegar 200 pessoas, vou levar e vou ficar na porta da casa da mulher lá de Higienópolis. Pô, não, sacanagem, cara, que fizeram lá, eu passei lá, tá pichado lá, que ela vai pagar. Da mulher que escravizou a empregada doméstica dela no... Nos Estados Unidos. Não sacanagem fizeram com ela, mas, mano, infernizaram aquela mulher ali, mano, porque... Ô, Bruno, tem pergunta no chat, mas antes de fazer a pergunta do chat... Não vi, não, tem. Tem. Tati Araújo, até membro do canal, galera, se torne membro do canal, a pergunta dela vai ser lida. Ô, Rick, eu vou falar do Templo Avinash agora aqui, ó. Vamos falar da Avinash, quando tiver alguém, me dá um toque aí, pra gente falar da Avinash. Bora lá, galera. Templo Avinash é um templo luciferiano de Kimbanda e Goécia, tá? Você entende melhor, conhece melhor o que é isso? Procurando aqui no YouTube mesmo como Templo Avinash, Avinash, tá bom? O Templo Avinash tá sempre de portas abertas para ajudar todos que o procuram. O primeiro passo vai ser jogar com a Mestra Avinash ou o Mestre Caveira, que tava aqui no chat da agora há pouco conosco, para que eles possam identificar aí o que você precisa para melhorar a sua vida, resolver os seus problemas, tá bom? E o jogo ali da casa, o carro-chefe, é o Oráculo de Kimbanda Luciferiana, que é um jogo em que Lúcifer, deuses luciferianos, Exus, Pombogiras, Malandros e outras entidades respondem, inclusive, os guias espirituais do próprio consulente. Por isso, é o jogo mais procurado lá do Templo Avinash. Praticamente qualquer pergunta pode ser respondida nesse oráculo, e se a pessoa tiver a necessidade de fazer algo para orixás, ele aponta, então é necessário jogar os búzios também para saber o que deve ser feito, tá bom? Aproveite todas as orientações do oráculo, mude a sua vida, entre em contato com o WhatsApp do Templo para esclarecer as suas dúvidas, é o 21 967825911, e também acesse o site do Templo, que está bem completo e tem muitas informações que podem ajudar você, www.temploavinash.com.br, e o Instagram também, @TemploAvinash, tá bom, gente? Um abraço pro Mestre Caveira, pra Mestra Avinash, que estiveram aqui no Estudo Podcast, então também tem a conversa com eles, tá? Vão ter ouvido alguns pedaços ali, porque eu tô fazendo algumas... Os cortes estão bacanas ali. E aí eu tava ouvindo alguns pedaços, realmente foi um programa muito acima da média, vocês podem procurar lá, procura lá, do Evangelho para Kimbanda Luciferiana, se não me engano tá assim, Mestra Avinash, o Mestre Caveira tava com ela aqui também, tem um só com o Mestre Caveira também, lá do Templo Avinash, sensacional o papo, um beijo pros dois, obrigado por estarem conosco aqui nessa parceria. Ô, Thiago... Deixa eu só lhe fazer a pergunta do chat, Rafael, você guarda a tua pra não perder aqui, vamos lá. Pode falar. Ah, você não achei não, pô. A Tati Araújo. Já soube de alguma história de Paranapiacaba? Ah, tá aqui, pô. Sei a história da noiva, né? Que tem um véu, que uma noiva que suicida. Eu também sei da história do trem fantasma de lá, que tem um trem que... É bem famosa, né? É, história famosa. Tem um trem fantasma também entre Campinas e Jaguariúna. Mas esse do trem fantasma achei legal. E tem um trem fúnebre, né? Que também levava caixões, que... Ixi. Tem uma atmosfera, tem várias histórias legais. Paranapiacaba é muito cenográfico, né? Além de tudo, ela é muito legal, né? Hã? Eu nunca fui pra lá, engraçado. Eu também nunca fui, sabe por quê? E não é por... Eu morro de curiosidade, eu quero ir, mas, cara, lá tem tudo já contado. Eu me empolgo muito mais ir pra, sei lá, pra Capivari. Pesquisar uma coisa nova do que pro lugar que já tem um monte de coisa. Parece que esse final de semana, inclusive, tem a Convenção das Bruxas, né? Anual em Paranapiacaba. Tem a Convenção das Bruxas, Encontro Nacional das Bruxas em Paranapiacaba.
É verdade. Eu cheguei a te perguntar, cara, se você já foi em manicômios fechados, porque é um lugar que deve ter histórias pra caramba ali, porque Pinel, era um negócio ali que antigamente era normal ter tratamentos psicológicos ali que envolviam psiquiátricos, que envolviam torturas, né? Verdadeiras torturas, né? E muitas pessoas, eu acho que deixaram a vida ali também, né? Choque. Então, mas essa é uma reflexão. Eu não. Já me falaram pra ir, mas eu também tenho uma precaução com isso, parecida com esse papo que a gente teve de escravidão. Será que a gente ir lá, primeiro, a gente acredita que essas pessoas, mesmo tendo passado por isso tudo, elas continuaram lá? Ou a gente vai lá para encontrar as cicatrizes, ou essas feridas abertas, se elas não cicatrizaram ainda, do lugar? É uma parada energética, é uma parada de memória? Se for essa, eu até entendo, que de fato é um lugar que é igual você ir para Auschwitz. É igual você ir para um campo de concentração. É igual você ir para um lugar. Deve ser uma tonelada, você deve sair pesando uma tonelada, mas eu não acredito que as almas de quem sofreu ficaram lá. Eu acho que elas foram embora, sublimaram. E acho que eu sempre gosto de inverter o polo de quem causa maldade fica e não quem sofre fica. Eu imagino isso. Eu acho que se existe algum balanço de justiça divina, a gente trata essa dimensão dessa maneira. Mas quem causa maldade já vai diretamente pra bosta, né? Acho que pode ser também nesse ponto. Pra mim faz mais lógica. Não faz mal alguém que sofreu tanto, pô. E tem uma outra questão, que eu falo disso, da gente acha que o que vocês estão fazendo aqui, o que a gente faz contando história, não sei o quê, a gente não tem um grau de responsabilidade. Quanto de coisa que a gente não faz que ajuda a aumentar estigma, por exemplo, em pessoas que têm condições psiquiátricas? Uhum. Pra caralho, entendeu? Uhum. Você chega e fala assim, porra, o cara é esquizofrênico, ele vê coisa, aí quando ele morre, ele fala, não, ele tá aqui ainda, ó. Porque ele saca que parece que a gente tonifica uma questão pessoal, mas você fala assim, pô, mas eu tô só contando. Eu não tenho essa responsabilidade. Ali, porque eu tô só. Porque qual o problema da gente? Qual o problema da gente questionar até essas coisas? Ali, né, ali é mais até um questionamento do que se fazia com essas pessoas. Não, isso sem dúvida. Mas é que na verdade é um pensamento muito pobre, né? Na verdade, pobre de reflexão. Porque se você for pensar na linha de várias vertentes ali. A gente é espírito, pois a morte é espírito, a gente não tem, a gente tem o corpo aqui nesse momento, né? É como se fosse o uniforme que a gente veste. Então assim, no momento que a gente está encarnado, a gente tem um problema psiquiátrico, vamos supor, a esquizofrenia, que é um problema gravíssimo, onde a pessoa às vezes perde até o controle, não sabe nem quem é ela direito. Se ela não tratar, ela não entende do lugar. Tem uma percepção diferente da realidade. Mas é no corpo físico dela que ela vive aqui nesse momento terreno. A partir da morte, ela tem o quê? Tem a consciência, o corpo espírito dela ali, que ela, na verdade, não tem esse tipo de problema. É lógico que pode ser que nos... Vai, e aí sim... Nos primeiros momentos ou primeiros dias ali pós-desencarne, talvez ela continue com esse efeito ainda do que tinha aqui no corpo físico, porque vivenciou, sei lá, 50, 60, 70 anos aqui dessa maneira. Mas depois ela vai se suavizando isso, entende? Ela vai se tornando só a consciência em si. A gente não tem essa certeza, por isso que eu tô falando. Não, quer dizer, é lógico, você tá fazendo uma reflexão a partir de uma ótica que tá certa, lógico, claro, a partir de espiritualidade. Se a gente for pro lado social, a gente pode ter a marca de um local onde havia sofrimento e, lógico, a gente é sensível a isso. Ninguém passa incólume aí numa prisão para ir num lugar de tortura, para ir num campo de concentração, para ir num pelourinho. Isso sem dúvida. Saber que aquele lugar é um lugar onde muita gente sofreu, se não mobilizar você, você é o quê, cara? Você é um merda. Se você não sair de um lugar desse com algum tipo de reflexão, com algum tipo de pensamento crítico sobre o que acontecia, você é um merda, entendeu? Então alguma coisa tem que te causar aquilo. Mas é uma coisa interessante, porque assim, dentre os lugares onde, porra, o pessoal vai, vamos supor, faz investigação sobrenatural, tal. Vamos dar um exemplo, a KBC, Rodox. A KBC, por acaso, vem aqui em julho, eu acho. Boa. Tá marcado. Que mas assim, vamos dar um exemplo desse pessoal. Pô, uma coisa que mais me aterroriza, quando eu vejo, assim, modo me aterroriza, assim, que eu falo, fico mais tenso, é manicômio, cara. Não tem como, eu não sei porquê, mano. Mas é... Mais do que cemitério em si, até. É pelo que se criou ali, né, mano? Não, tipo, assim, é por isso, pelo cara. Pra mim, sim. O grau de sofrimento, legal. Isso sim, mas é o que eu falo. Eu tendo, sobre as duas óticas, sim.
sobre a ótica social, sobre a ótica do a minha sensação de justiça, é, eu acho que é mais perturbado quem causou aquilo. Então, se, pô, se tiver um espírito de um médico que dava eletrochoque, eu acredito mais do que imaginar que ali está um espírito de um paciente que sofreu eletrochoque. Eu, Thiago, acho isso. Agora, se eu tiver que contar uma história que vai contribuir para estigmatizar uma pessoa que tem uma condição psiquiátrica, eu não conto. Uhum. Ou se eu não tiver absoluta certeza do que eu vou estar falando. Porque se for uma coisa, ah, eu ouvi falar disso, eu não falo, não conto. Porque a gente contribui com isso. As coisas que a gente fala, pode parecer que não, mas elas contribuem para estigmatizar mais certas categorias de pessoas. Ou pessoas que carregam com elas condições que já trazem estigmas grandes ao longo do tempo. Acho esse o lugar. É que a gente, tem como trabalho da mente mesmo, sempre sugestionar ou deixar visível que a pessoa que é vítima ou a pessoa menos favorecida sempre vai ser vítima ou menos favorecida. Então ela desencarna, ela continua aqui se fudendo. Como se ela não tivesse luz, potência de reação. Luz, tal. E assim, e como você disse, realmente, acho que a pessoa, vamos supor, o causador do problema, ele tende a ser mais problemático pós-desencarne do que a pessoa que sofria aqui. Porém... como é que a gente trata esse assunto? Fala que, como eu falei agora há pouco, essa pessoa já foi levada para outro lugar de mais sofrimento, talvez, sei lá, ficou no umbral, no limbo, onde, como você chama, no inferno, na casa do cara, em Plutão, não, como dizem que o Hitler tá, mas não tá aqui. Você acha que ela não tá, então, não, tô falando assim, é o que dizem mesmo. Por exemplo, você já ouviu falar que Hitler tem uma prisão em Plutão? O espiritismo fala, dentro do espiritismo em alguns lugares, fala que o Hitler tá numa prisão, é lógico, é espiritual. Pra mim ele tá no inferno. Então, em Plutão por mil anos. É, mas então, você vê como essa é uma referência que ela... essa é uma referência que ela é construída a partir da nossa percepção de distância, por exemplo. Porque eu não sei, Plutão pode ser perto. Dependendo da perspectiva que você enxerga, cósmica, ela, né? Do cósmica, assim. Pode não ser tão longe assim. Por isso que eu acho que... Ah, com relação a Andrômeda, ela é perto. Entendeu? É, não, qualquer outro, nem sei. Ah. A nossa o nosso pobre conhecimento pode fazer com que se imagine que Plutão é uma distância enorme, é uma vida terrível, mas sei lá. Plutão pode ser, pô, cara, a ilha de Caras perto de algum outro lugar que... Você entendeu? Então, por isso que eu falo, eu acho que é muito mais fácil. É a história do Jack O'Lantern, do Halloween lá. Que você sabe a formação da história do Halloween, mais ou menos? Não? Tá vendo o filme lá? Não, do Halloween, a história do Halloween. Era mais ou menos. Assim. All Hallows Eve, né? O Halloween é o quê? All Hallows Eve. Que é a véspera do dia de Todos os Santos. Então, dia 31 de outubro, que é o Dia de los Muertos para os mexicanos, é a véspera do dia de Todos os Santos para os cristãos. Então, a história do Jack O'Lantern, o que que acontece? Essa é a noite no Hemisfério Norte, essa é a noite mais escura. E diziam que essa tinha um marco também, como o término do... como o início do inverno. Início do inverno, fim do outono. Final do outono, início do inverno. Então era a noite mais escura do ano. E era a noite em que se abriu um portal e os mortos tinham a liberdade de, nessa noite, visitar suas antigas vidas e voltar depois pelo caminho que eles vieram. Por isso que colocavam as lanternas, não eram lanternas de abóbora, eram lanternas de nabo, com velas dentro, com tochas dentro, para eles voltarem pro reino dos mortos. Então, essa é a história do Halloween. Mas o Jack O'Lantern, o que acontece? Jack O'Lantern era um bêbado, um bebum, tinha um poder de convencimento muito grande, era um malandro bêbado que... convencia todo mundo a dar dinheiro para ele beber. Sempre tinha um poder de persuasão enorme e convencia todo mundo para dar dinheiro para ele beber. E aí a fama dele de picareta, de sem vergonha e tal, chegou no inferno, a ponto dele ser um comparado ao capeta, e o capeta ficou louco com ele. Ficou puto de saber que tinha um cara concorrendo na maldade, na malandragem com ele. E ele falou, eu vou atrás desse cara, vou atrás do Jack O'Lantern. Tá bom.
Ele foi atrás do Jack O'Lantern, começou a conversar com ele e falou, ó, eu vim aqui, cara, pra te matar e te levar embora comigo, você vai pro inferno, você tá apagando, você tá abafando a minha fama aqui. E aí o Jack O'Lantern falou, tudo bem, eu vou com você, mas vamos tomar uma antes. Aí o capeta falou, porra, cara, tá bom, vai, vamos tomar uma antes. Aí ele foi tomar uma com o Jack O'Lantern. O Jack O'Lantern deu um porre no demônio. Deu um porre no... Essa história do Jack, do Homem Lanterna. Deu um porre no capeta. E aí ele falou, bom, agora chega, Jack, eu tô muito louco já, vambora pro inferno. Ele falou, tá bom, pede a conta aí. Aí a hora que o cara chegou, deu a conta, o Jack O'Lantern falou, não tenho dinheiro pra pagar, capeta. E aí ele falou, eu também não. Aí falou, como é que nós vamos fazer? Não vou poder ir pro inferno, pô, eu nunca fiz isso, ficar devendo pro cara, puta negócio. Ele falou, faz o seguinte, ele convenceu o capeta a virar moedas de prata pra ele pagar a conta. Ele falou, velho, você é o capeta, você vira moeda de prata, a gente paga a conta, depois você se desvira e a gente vai embora. O capeta falou, puta, velho, tá bom, velho, tava meio de fogo, já virou moeda de prata. Jack O'Lantern pegou as moedas de prata e enfiou no bolso onde existia um crucifixo. E o capeta ficou preso no bolso do Jack O'Lantern. E aí ele teve que negociar com o cara e falou assim, ó, você me deixa vivo, você não me leva agora, que eu tiro o crucifixo e você vai embora. Você me dá a sua palavra? O capeta falou, porra, velho, me tira desse bolso com o crucifixo já daqui. E aí ele falou, tá bom, tirou o crucifixo, o capeta foi embora, falou, você vai ver. E tá bom, e o Jack O'Lantern no dia teve um problema no fígado e morreu. Depois de um tempo, era pingaiada. Uau! O cara é pingaiada, teve um problema no fígado e morreu. O capeta não cumpriu com nada. E aí ele foi lá bater no céu, falou, pô, eu não vou pro inferno, né? Foi lá bater no céu, você falou, mano, você tá tirando, cara. São Pedro falou, vai pro outro lugar aqui, você nunca vai entrar, velho. Tá bom, vou descer pro inferno. O capeta olhou e falou, aqui não. Caralho. Pode ir embora, vagar o resto da existência pela Terra. E é por isso que ele vaga até hoje pela Terra. Então, o Jack O'Lantern, na verdade, ele é... O José, obrigado. Uma... Ele é uma versão do corpo seco. Que o corpo seco é um corpo seco gringo. Aí, do corpo brasileiro, de tanta maldade que o cara fez. E corpo seco, ele depende aí também de características regionais, né? Ele vai lá, ele é enterrado, ele levanta, né? E continua apodrecendo. A história de Campinas... E essa é uma história de Guaratinguetá, né? A mais famosa, norte do Paraná e de Guaratinguetá, tem essas histórias, que era um... Em Campinas, a história do Corpo Seco é de um cara que era um barão, que um escravizado dele falou, antes de eu morrer, o senhor me leva para Aparecida? Que era um negro escravizado, que era católico. Ele falou, tá, levo. E o cara morreu, e ele não levou para Aparecida. E aí, quando ele morreu... Ele foi enterrado, lógico que essa não era a única maldade dele, mas a que ficou marcada com ele, porque quando ele morreu e foi enterrado, a terra não consome o corpo, ele volta meio putrefato, meio apodrecendo e fica se arrastando pelo meio do mato, da fazenda dele até hoje. E o dia que ele encontrar alguém que ele convencer a ir para Aparecida e deixar ele levar o cara para Aparecida... A maldição dele se encerra. E lógico, ele nunca encontra ninguém, porque a hora que ele aparece pra alguém, as pessoas saem correndo. O cara tá lá igual um morto-vivo, um zumbi, né? O Jack O'Lantern é parecido. Bruno, espera. Abração aí, ó, pro Belchior aí. Belchior. O pessoal da Enfermagem de Brasil, minha irmã que é enfermeira, abração aí. Também enfermeira? Qual delas? A Bruna, pô. Formou em enfermagem? Faz tempo. Parabéns, Bruna, pela formação em enfermagem. Não, abraço pra todos os enfermeiros do Brasil. Um abraço pro Belchior. Merece parabéns mesmo. E pros enfermeiros também do Brasil. O Rafael que bateu uma vez na enfermeira, fez horror. Mas ela... Tô brincando. É porque ela queria abusar de você. Aí você teve que intervir. Ela tava inserindo aí um objeto aí. Era só a injeção, Rafael. Eu estava acostumado a ver outra coisa no seu. Mas não era injeção mesmo. Cara, vocês não sabem agradecer, mano. Eu tô agradecendo. Era só agradecer as enfermeiras e os enfermeiros. O cara já entrou no nosso. Era uma puta polêmica. Vamos falar da mãe e amor aí. Fala da mãe e amor aí, Rick. Rick tá tranquilão hoje, bem lá, ó. Rick. Tá zen, né? É suave. Pode falar, tiver ok, por enquanto, só o dedinho pro alto.
Joga a mão pro alto, igual o final do Benny. Tem que se acostumar com o Rick, né? Que a gente tava no José. Não, que agora eu não enxergo ninguém aqui, na verdade, né? Que agora você monitor... de propósito já. É pra fazer uma barreira entre eles. Pois é, tá parecendo uma barreira mesmo. Colocaram um muro ali, né, velho? Agora ali. Caralho, que dois hoje. Que pouco não resolva. Aí, José Cândido, deixa eu botar o tablet. Vê se não tá com vontade. Enquanto isso, Thiago. Não faz fazer pergunta agora, não. Não. Termina não, fazer, não, falar não, sobre o Mano e Amor. É, vamos falar de sobre o Mano e Amor. Você vai dar amor pergunta. E amor. José, mostra aí, apareceu? Galera, vamos falar do Mano e Amor aí, falar do queridão que é o Otávio Leal. Mandar já de cara um abraço pra ele, um cara sensacional. Fora de série mesmo, vai estar aqui dia 11 de maio junto com o Wagner Borges. Galera, o Mano e Amor é uma escola de formação terapêutica e yoga. O que é uma formação terapêutica? É onde você vai se aprofundar, vai aprender mais sobre aí esses temas no qual eu vou citar, né? Tem muitos outros aí. E vai poder estar se ajudando, se autoconhecendo, obviamente, quando você estiver fazendo esse curso. E ajudando outras pessoas também, trabalhando com a espiritualidade, tá bom? A formação terapêutica da Mano e Amor, ela inclui alguns cursos. Eu vou citar alguns deles, né? Tem muitos, né? O Tantra, a Astrologia, o Reiki, o Renascimento, que o Otávio contou pra gente o que é, uma técnica de respiração que leva você a trazer memórias até do útero da sua mãe, quando você estava no útero da sua mãe. O Xamanismo, a Psicoterapia, o Grupo de Meditação Osho e muito mais. No site www.maniamor.com.br, galera, o Mano e Amor com H, tá? HUMANIAMOR.com.br. Você tem acesso a livros gratuitos, tá, gente? Gratuitos, você vai se aprofundar na espiritualidade de graça. Sobre mantras, maituna, meditação, reiki, reiki alternativo e muito mais. Novamente, para todo esse conteúdo, basta acessar www.humaneamor.com.br ou Instagram, @otavioleal.humaneamor. Dá também para você fazer o seu mapa astral com o Otávio Leal, que é sensacional. São mais de duas horas, em torno de duas horas e meia. Você falando sobre seu mapa astral, ele falando sobre seu mapa astral, que é uma ferramenta poderosa aí pra sua vida, né? Você saber sobre isso, porque vai revelar missões no âmbito profissional, no âmbito de amor, familiar, saúde, espiritualidade, sexualidade e sobre como lidar com as dificuldades aí da vida, tá, galera? Então esse mapa astrológico ele é interessante pra você fazer pra você mesmo, ou até pra você dar de presente pra alguém, tá? Presente de Natal, formatura, Dia dos Namorados, que tá se aproximando aí, aniversário. Você pode dar também pra pessoa esse mapa astral, e vale lembrar que ele também vem com uma mandala e um mantra pessoal pra proteção e motivação, tá, galera? Você entra em contato novamente através do www.humaneamor.com.br, o Instagram @otavioleal.humaneamor, @humaneamor também no Instagram, ou o WhatsApp, que tá aí na tela também, não sei se passou, é pra você fixar, parar um pouquinho quando fala do mapa astral, que tem um QR Code grandão. QR Code deixei. Tá parado aí? Agora? Agora exatamente não, mas vai por aí. Então põe pra mim o QR Code pro pessoal mirar na tela aí, ó, e entrar em contato com eles. Conseguiu aí? Galera, dá pra você mirar na tela do seu celular aí e falar com eles através desse QR Code ou através, se você quer adicionar no WhatsApp, 119-8366-0100, 119-8366-0100, tá na nossa descrição também. O mapa astrológico, formação terapêutica da Mãe e Amor. Galera, vale muito a pena. Um grande abraço pro nosso queridão Otávio Leal. Um beijo pra ele. Vai estar aqui logo mais, dia 11 de maio, semana que vem. Um beijo pro Otávio Leal. Tamo junto. Obrigado, gente. Vamos lá, continua. Pô, já é maio, né? Já é caceta. Maio. O ano tá voando, né? Nossa senhora. Ô, Thiago, pô, você que faz uns tours aí por vários pontos turísticos de São Paulo aí, cara. E você também passa por alguns monumentos aí da cidade. O que você achou daquela ocasião que foi colocado fogo no monumento do Borba Gato? Pô, cara, sabe o que eu acho, assim... Tem dois jeitos de ver aquilo, né? O significado desses caras, na verdade, e que é um significado muito ruim, porque... Os bandeirantes, quando vieram, eles não vieram na boa pra cá. Então eles vieram arregaçando tudo, vieram escravizando, vieram matando e tal. Então, inevitavelmente, existe uma marca muito nefasta sobre a ocupação, e eu não só de São Paulo, mas de todas as cidades que esses caras chegaram, né? Então tem um aspecto. Então colocaram o fogo. Agora, tem um segundo aspecto, que é... Porque a gente precisa lembrar... A gente
corta essa fase da nossa história, porque eu sei que o significado do Borba Gato lá não é um significado crítico. Né? Não é um significado crítico. Não existe essa crítica à figura dele. Quer dizer, lembrando de que ele foi aquela que eu acho até que é do... Como é que ele chama? Jorge Guerra, se eu não me engano. A obra lá. A obra. É, que também é o autor da Mãe Preta do Largo do Paissandu. Então eu acho que assim, tem um significado horroroso. Eu jamais faria uma homenagem a um cara desse. Jamais. Agora, o questionamento que eu faço é: será que a presença dele lá não contribui pra gente debater isso? Será que atualmente, quer dizer, você vai derrubar, a gente vai... Enterrar a história. Sabe por quê? É enterrar a história. Então, essa é uma... Faz você rememorar isso aí de uma forma ali, né? Eu não sei. Ali, pode ser. Eu não sei. Eu não tenho uma opinião muito... Mas eu não tenho uma semana, né? Eu não... A cada 15 dias... Fernão Dias também. Também. Então, são todos. A gente falou agora do Afonso Sardinha, que era outro cara considerado desbravador. Falou do Fernão Dias. Então, eu não sei, cara. Como que a gente trata... Eu não tenho uma opinião muito formada, não. Mas eu entendo, cara. A insurgência... Eu entendo quem se ofende. Pra caramba, entendo, cara. Agora, qual que é a solução? Por exemplo, tem um movimento fora do Brasil de derrubar imagens, estátuas, monumentos que tenham símbolos de escravizadores e tal. É bastante compreensível. É bastante compreensível querer tirar uma homenagem a um cara desse. Eu acho. Eu acho bastante compreensível. Aquela estátua do Borba Gato parece isopor, né? Ela tem um problema estético, né? É um problema estético, mas é engraçado. Por exemplo, a Mãe Preta, que é a imagem da Mãe Preta, por exemplo, também é do mesmo autor, que está enterrado no cemitério de Santo Amaro, porque ele era de uma família de Santo Amaro. Santo Amaro que já foi uma cidade, né? Já foi um distrito de São Paulo, já foi um distrito, antigo. E aí tem a imagem da Mãe Preta, que todo mundo fala, nossa, que imagem bonita. E não fui eu que descobri sozinho. Tem uma amiga que inclusive faz um passeio que chama Rotas Afro, que é muito legal, que trouxe essa reflexão e para mim fez todo sentido. Porque a Mãe Preta é romantizada, né? A imagem dela amamentando uma criança provavelmente branca, porque as amas de leite, elas não amamentavam seus próprios filhos, ou amamentavam, além de seus próprios filhos, os filhos das mulheres brancas, exatamente, que não, os filhos das mulheres brancas que não tinham, que não lactavam, né, que não tinham leite. Então ela não fazia aquilo por vontade própria. E como que você mantém uma mulher lactando tanto tempo? Engravidando sucessivamente. Então, essas mulheres eram submetidas a várias violências, além de tudo. E a gente romantiza como se fosse, olha que bonita a imagem da Mãe Preta e amamentando a criança branca. Isso é uma beleza. Olha só que gesto bonito. Ela não fazia aquilo voluntariamente. Ela não fazia aquilo de bom grado. Ela era obrigada a estar sempre lactando para sempre ter leite para dar pro filho... Para os filhos das brancas que não tinham. Então, eu acho que. Por exemplo, mas eu só. Quando é que eu tive, por exemplo, essa aula da Juliana, dessa minha amiga? Quando ela estava diante da estátua que tinha esse significado. Que pra gente não fazia a menor. Eu não tinha esse olhar, não sabia essa história. Isso é erro da cidade, né? Hã? Isso é erro da cidade, não colocar ali uma placa explicando ali. E até dando esse contexto. Eu acho, isso que eu acho. Eu acho que esse é um olhar. Porque por que que tá aquela imagem? Não sei. Então, mas é isso. Esse é uma coisa que você acha, você passa lá, quer dizer, o Largo do Paissandu, por exemplo, é um lugar que tem uma atmosfera muito importante para a comunidade negra de São Paulo. Mas não tem essa informação, não tem esse registro. Não sou eu que estou falando. Quem me falou foi a Juliana. Ela tem vídeos sobre isso falando exatamente isso que eu estou falando. Diversas vezes eu tive de frente com aquela estátua ali, mano. Passei noites em claras ali no Paissandu ali. E quantas crianças, mano, eu vi dormindo em cima da estátua, mano. Tá ligado? É.
E não fazia a mínima ideia do que se tratava aquela estátua. Então é isso. Pra mim era é só isso. Uma mulher amamentando mesmo, tá ligado? É, então na verdade é isso. Quer dizer, a gente. Então, a nossa falta de educação, a nossa falta de compreensão, não deixa a gente nem ter condição de debater o significado das coisas. Eu entendo, cara, quem se insurge contra essa imagem, mas lamento a falta de possibilidade da gente entender até o porquê que essas pessoas se insurgem então, essa imagem. Se existe aquela imagem ali, mas a história é contada ali da forma real. Não, foi, né? Não foi. Mas, posso falar? O mano já veio aqui, o Paulo Galo aqui. Mano, eu não sei, eu só. Ele foi taxado como criminoso ali que colocou fogo na estátua. Depois que ele foi em alguns podcasts, ele falou, mano, coloquei fogo por conta disso, que começou a surgir um debate sobre o assunto. Um debate. Houve uma provocação. Mas ter chegado e ter aberto um debate, mas é que a gente não é ouvido e tal, não sei o que, mano, hoje com a internet, meu parceiro, você paga o engajamento, paga o que debate... for, o assunto vai, mano, às vezes a sua imagem é o que fica, mano, hoje em dia se ele for em qualquer lugar e tiver alguém que não tá meio antenado com a explicação dele, vai tá achando ele como criminoso, mano. Mas, Bruno, você pode ter certeza que essa estátua da Mãe Preta, por exemplo, ela vai continuar escondida? Se a gente ficar... Essa não é uma reflexão. Não tô falando que tem que tirar ela, não. Não, devia ter um QR Code, alguma coisa. Não, trazer dos debates. Por que ela tá lá? Aí o cara chega e fala assim, bom, tá lá porque representa a ama de leite, um gesto bonito e tal. Mas esse gesto era bonito, ela era obrigada, ela era voluntária, ela era uma... Qual que é o rolê? Mas, Rafael, não é nem o assunto do programa em si, mas assim, se a gente for... pegar e fazer, agir dessa maneira com qualquer coisa que a gente não concorde. Não. Porque assim, pode ser que eu, você, ele aqui, ó. A gente monte um grupo e a gente não concorde com tal coisa. Certo? Mas é uma coisa que a gente não concorda. Ela taca fogo pra gente abrir um debate em relação a isso com outras pessoas. Mano, às vezes a gente vai fazer uma cagada no meio da história. Exatamente. Porque às vezes as coisas estão fora de contexto. Numa dessas a gente faz uma cagada. Então assim, no caso dele, lógico, o Borba Gato já tem uma história. Ele foi, não sei se ele pesquisou, se contaram pra ele, ou se ele num acesso de loucura foi lá colocar fogo. Não sei qual foi a dele. Mas assim, se faz isso às vezes numa outra situação, cara, o tiro sai pela culatra total, mano. Se tem algum acidente, eu acho que assim, cara. Eu acho que alguém pega fogo, alguém se machuca. Não vou ser maluco e falar que não há um risco. Mas eu acho que é importante. Foi ali um ato que fez a gente conhecer a verdadeira história do Borba Gato. Muita gente não sabia. Muita gente cagava. Hoje em dia acabou virando até uma militância, essa porra. De esquerda ou direita ali, ó. Entendeu? Não, na verdade, o que acontece? Já que a gente chegou nesse ponto, uma das coisas que eu acho mais legal do rolê que a gente faz, eu não pergunto em quem voto. Maravilha. Então. Não quero nem saber, velho. Você conta a história dela. Me interessa se atrapalhar o rolê. Interessa se atrapalhar o rolê, porque se você for lá pra comungar um momento a partir de um interesse que seja comum de todo mundo, é muito legal. Toda intervenção que não vem para contribuir para aquela experiência, ela não é muito legal, cara. Agora, a gente fala agora política, não tô falando política partidária, né? A gente fala o tempo inteiro, a gente não fala aqui. Para mim, eu sou, se você quiser me definir, fica à vontade. Para mim, eu acho uma merda um Estado misógino, eu acho uma merda uma sociedade misógina, eu acho uma merda uma sociedade escravagista. Que mais? Sou contra a violência, sou a favor de vacina, sou a favor... Esse é o meu rolê, cara. Você? Eu sou eu, tá? Tudo que eu vou falar é totalmente enviesado a partir da minha experiência, sim. A partir das minhas percepções. E isso eu acho. No passeio, a gente consegue assistir o resultado dessas coisas. A gente consegue ver ali a criança que morreu por uma doença que hoje tem vacina à disposição. A gente consegue assistir uma porrada de gente, de mulheres que foram assassinadas. Feminicídio. Por nada. Por violência doméstica. A gente consegue ver o resultado da escravidão. A gente consegue ver. Então a gente assiste ali. Então, o meu rolê, eu não sei, esse lance do Borba Gato, eu acho que é uma coisa delicada, porque tem uma série de circunstâncias que precisam ser consideradas. Porque se, é o que você falou, eu decido o que deve ou não ser, e vou lá e faço, não sei se esse é o melhor caminho. Eu decidi, eu sou ponte pretano.
Eu acho que o símbolo do Guarani devia ser queimado. Porque eu sou muito princesa. Vou botar fogo naquela porra, porque não sei o quê, tá. Lógico, é uma comparação. Eu tô muito mal comparando, porque o significado da estado do Borba Gato tem outra coisa. Dá pra entender, mas é que a gente falou. A gente às vezes pega uma definição de algo qualquer. De algo qualquer e vai. Tá. Eu sei que tem um significado ruim, eu sei que tem um. Eu sei que tem outros significados. Eu acho até. Eu não sou um grande conhecedor da história do Borba Gato, mas eu, por exemplo, tenho uma figura muito parecida que eu conheci mais até para estudar sobre a casa do Afonso Sardinha. Então, eu me sinto um pouco mais preparado para debater, mas eu também não acho que a casa do Afonso Sardinha precisa ser derrubada, porque ela significa um monte de merda. Ela significa uma coisa horrorosa. Faz parte da história. Era um lugar invadido, era um lugar que era sagrado para os indígenas. Esse cara escravizou gente ali. Esse cara estuprou crianças, porque ele casou com uma menina de 12 anos. E até no nosso ordenamento jurídico, a partir de 14, antes de 14 anos, é estupro presumido. Então é um verme. Vamos lá. Mas eu não sei se. Será que resolve o problema a casa dele ser derrubada? Faz parte da história, mas tem que estar ali para mostrar que você entende. Importante de tudo isso aqui, independente de eu achar que foi bacana ali botar fogo, de você achar que não, que todo mundo aqui. Foi em mim que ele colocou? É que todo mundo aqui tá pensando que as atitudes ali do Borba Gato eram horríveis. Milhares de caras também. Que eram, eu acho que esse é um ponto convergente. Não, mas cara, mas assim, todo mundo que. A sensação. Porque qual que é a loucura? Por isso que eu falei, lembra que eu falei pra vocês do lance do cemitério indígena? Do estigma de certas coisas? Por que que a gente não deve. Porque eu. Não é que a gente. Não tô impondo a ninguém. Cada um faz o seu, mano. Vai lá e, pô, foda-se. Por que que eu não faço. Por que que eu não contribuo pra aumentar estigmas do hospital psiquiátrico? Por causa disso. Porque eu. É a minha escolha. A minha escolha quando eu vou contar alguma coisa. Ela caminha para um lugar que eu acredito que eu contribuo para aumentar o estigma se eu achar que existe a alma de uma pessoa doente que teve um problema psiquiátrico, não foi para outro lugar. Ou então que um escravizado que sofreu para caralho, foi explorado, foi torturado, mulheres estupradas, não sei o que, estão ainda lá presa no looping que a gente que gosta de história de fantasma sabe que ele rola um looping às vezes porque deixa ele aqui. Então eu não acredito nisso e eu acho que se eu não tenho a certeza de quem ou o que ou fulanizar esse assunto, se eu acho que eu tô ouvindo corrente lá dentro, eu acredito que não seja dessas pessoas. Eu acho que é muito mais de quem fez essas pessoas sofrerem do que eu, sacou? Então é por isso que eu falo que a gente tem que tomar um cuidado com as histórias que a gente conta para não tonificar estigmas antigos, sacou? Mudando aqui de assunto, mas dentro dele ainda, qual que foi a história que foi mais comovente para você, ô Thiago? Puta, tem um monte, cara. Essa do Elesbão para mim é foda, cara. Essa de Campinas, assim. Não, cara, tem muitas. Essa é uma que eu acho muito difícil, porque foi o primeiro menino, era um Jó. E assim, tem muita relação, cara, com o senso de justiçamento que a gente tem hoje. Vive esse papo de. A gente nunca. O país nunca se preocupou verdadeiramente com soluções para uma vida melhor, mais promissora. Não tô nem falando de dinheiro, tô falando com mais oportunidade, mais chance, especialmente pro jovem negro. Aí eu pego uma história de quase 200 anos. 1830? Quase 200 anos atrás, um menino que fugiu. Então ele tava. Vamos lá. A escravidão era legal nessa época, tá? É. Tinha anúncio em jornal? Tinha anúncio em jornal. Então o moleque fugiu, o menino fugiu da fazenda, morreu, cara. O cara, o dono da fazenda. Pô, mano, na boa. Cagou. Foda-se, velho. Não faz nem um bicho. Falaram que foi ele. Não sei se foi ele ou não foi. Ninguém sabe. Ele jurava que não era. Submetido a todo tipo de tortura, ele falou, não fui eu. Aí o menino, ele foge, volta depois de 4 anos, é arrastado pela cidade, a partir da igreja, arrastado pela cidade, é enforcado, esquartejado e exibido até Jundiaí. Aí o espírito desse menino aparece, lá tem relatos de aparição do menino, sempre ansioso, contando a história.
Essa forca devia ter sido desmontada 2 dias depois da utilização. Ela não foi desmontada, ela ficou na frente da entrada da cidade como um aviso, óbvio que era. Não era porque ia ser usada todo dia. Porque existe uma política de que, pô, mano, a gente assiste isso na TV todo dia. Políticas repressivas que vão lá e matam. Quem que morre no hospital? E aí a gente começa a juntar os pontos. Quem que morre no quem que é enterrado no cemitério São Luís? Tem só crime. É só o crime que mata o crime ou tem uma. Não, lógico que não. Ah, então. Então a gente. Então, é por isso que eu falo. Ver uma história de 200 anos atrás se repetindo hoje me comove muito, cara. Entendeu? Porque mudou, quantas vezes você escuta assim: ah, morreu porque estava no lugar errado. E o lugar errado, coincidentemente, é o lugar onde vive gente pobre. Gente preta, gente pobre, na maioria. E ele fala, morreu porque estava no lugar errado. O lugar errado é um lugar onde as pessoas vivem, cara. Onde elas convivem. Onde elas vão, elas saem para trabalhar e voltam. Porque, volta a falar do centro, a pobreza ela é estigmatizada. Então tem umas coisas, cara, que... E a gente está contando isso tudo e observando isso tudo a partir de uma história sobrenatural. Sacou? O meu sogro... Como eu disse, ele mora praticamente atrás do cemitério São Luís. É São Luís mesmo, né? É porque Jardim é o bairro. É, então, e... Ele fala que... Pô, você vê, hoje, ele é pastor de igreja, né? E ele fala que, meu, na época dele, era... Tava na rua, era bala. Então, lá bala, cara. Lá naquela região ali. Era anos 80. Lá, anos 80. É, 80. Começo anos do 90. Era bang bang, eu lembro. Era bala, entendeu, velho? Tá, então é isso. Aí você fala, pô, qual que te comove? Me comove isso, cara. Me comove a história, por exemplo, também. Eu tenho criança, tem uma menina chamada Julieta Chaves, se eu não me engano, de Sorocaba. Menininha de 7 anos que foi violentada, achada morta. Porra, é horrível. Virou uma milagreira. Tem uma história que passa a ser uma história de conversão, que é um tema que me interessa, que é de conversão de dores, a dor coletiva, que vira depois devoção, não sei o quê. Mas, porra, tem um monte de história que comove a gente. E sempre comove por quê? E quando que a gente se comove? Quando que a gente fica triste? Quando a gente tem empatia, cara, quando a gente divide aquilo. Porque tem diferença de compaixão e empatia. Empatia é sofrer, é entender o sofrimento, sofrer junto. Compaixão é mais, anda mais pra, pô, eu tenho compaixão, tenho um pouco de dó do que aconteceu, tenho um pouco de pena. Tá, não é exatamente isso, mas é mais, a empatia é sofrer junto. É se colocar no lugar, né? Porra, velho, isso até me consome às vezes um pouco, assim, eu fui esse final de semana no cemitério das Polacas, que eu fui pra... Eu queria conhecer o cemitério das Polacas em Cubatão. Pô, a história das Polacas, cara, é triste pra caralho. Qual que é a história? A história das Polacas é o seguinte, todas as Polacas, né, que vieram pro Brasil. Houve uma gangue na época aí que pegou mulheres judias do leste europeu, polacas, porque uma boa parte delas era da Polônia. E esses caras, eles meio que casavam com essas mulheres e prometiam uma vida melhor no Brasil, vão pro Brasil, vão pra América do Sul, vão não sei o quê. E elas vinham pra cá. Só que a hora que chegavam aqui, elas viravam escravas sexuais. Uhum. E aí o que acontecia? Elas sempre lutaram pra manter a cultura e a própria religiosidade delas, né? Elas eram judias. Só que elas não eram aceitas nem pela comunidade, nem por nada, nem por ninguém. Porque essa época que elas vieram no começo do século XX. Finalzinho do século 1900, 1800 e o finalzinho, 1900. E aí o que, que elas fizeram? Elas se organizaram para ter um cemitério delas. Por quê? Os cemitérios, como eu falei antigamente, você não podia enterrar se você não fosse católico. Nos cemitérios católicos, ninguém queria elas nos outros cemitérios. E aí elas tiveram que comprar uma terra e uma área quando Cubatão ainda era Santos. Então, na verdade, o cemitério fica em Cubatão hoje, mas a região que fica o cemitério era Santos. E aí elas fizeram um cemitério para elas. Tem 70 pessoas enterradas no cemitério, tem 14 ou 15 homens, só o resto é tudo mulher, e todas polacas que vieram para ser escravas sexuais sem saber. Enganado, então, puta história triste, cara. Como vem? E aí, o que é? Você vai lá e vê as fotos das pessoas, cara. Mulheres, cara, senhoras.
que eram exploradas. E pouco depois elas iam sofrer mais ainda ali na mão do na época do Holocausto, né? Mas eu acho que essa, as últimas a serem enterradas, mas sofreram. Não, mas elas vieram pro Brasil. Ainda não tinha rolado nem a primeira, não, primeiro conflito. Falei, pouco tempo depois. Mas elas estavam aqui. Não essas. Eu falo que as de lá. Ah, não. Puta, sofrimento sem fim, né? É. Essa época, o sofrimento sem fim. Invasão da Polônia, né? Teve. Nossa, complicado, terrível. Cara. Terrível. Você sabe a história de um túmulo? Eu não lembro, mas eu vi em algum lugar. Que é aquele, é um casal que eles eram enterrados lado a lado e parece que foram se juntando os túmulos. Porra, tem uma história dessa? Essa eu não sei. Também não. Tem uma história dessa. Um outro cemitério que eu acho muito bonito de São Paulo, que é o Cemitério São Paulo, que fica na Cardeal Arco Verde. E tem uma das esculturas mais bonitas e mais, assim, que geraram muita polêmica na época, que é O Último Adeus, do Galileu Emendable, se eu não me engano, quem morreu foi o marido, e a esposa encomendou uma escultura que é o marido vivo, pelado, fortão, puta erótico, bem erótico assim, beijando ela morta, porque ela inverteu na imagem da escultura, ela inverteu o papel dela com o dele. Então é como se ela tivesse morrido, e é uma peça de bronze bonita pra caramba. E não é exatamente o túmulo que se juntou com o outro. E hoje eles estão lá os dois juntos, né? Hoje eles estão. Tô vendo se eu acho aqui essa. Última, deu a história que você tá falando? É, pra ver se eu consigo te passar qual que é. Pode tacar a bola aí, gente. Achou aí? Não achei. Se eu tivesse já falou aí, é. Não, vai, pode tocar aí que eu vou vendo. Não, mas aqui. História assim de grandes tragédias, cara. Porra, não, por exemplo, lá em Campinas, por exemplo, teve um acidente aéreo que a gente quase não fala no Brasil. Morreram 52 pessoas, claro. Outros vieram. Ele chegou a ser o segundo maior acidente aéreo do país, no aeroporto de Viracopos. Já existia Viracopos ali já. É, ali é do lado. E o cemitério dos alemães, que é onde se passa essa história, é do lado. E caiu o avião. Era um avião da Aerolíneas Argentinas. Explodiu o avião quando caiu. Voou. Despedaçou. Despedaçou tudo, né? E aí conseguiram, depois de algumas horas, conseguiram chegar nos corpos. Lógico, ninguém sobreviveu. E aí passou uma semana, recolheram os corpos na condição que dava. Entregaram para os. Mandaram para a Argentina, né? Os restos mortais das pessoas. E aí passou uma semana, 10 dias, começaram os cachorros da região, porque é uma região agrícola, começaram a chegar com braço, perna, mão para casa. Eles foram no lugar de caiu o avião e acharam, fizeram um pente fino e acharam um monte de resto mortal e enterraram no cemitério dos alemães. Só conta essa história pra gente tampar o buraco enquanto você vai procurar. Acho. Tem é no cemitério do município de São João do Triunfo. Uhum. É, de acordo com as lápides, ali estão sepultados Maria Antunes Ferreira, que nasceu em 3 de 1 de 1876 e morreu em 10 de 2 de 39, e Lourenço Hipólito Neto, que nasceu em 16 de 10 de 24 e morreu em 24 de 9 de 39. Pô, uma diferença boa entre eles, mas enfim, né? Ele morreu, acho que deve até meio errado essa porra aqui. Bom, enfim. Quem são eles são os protagonistas da lenda que envolve os túmulos. Segundo o relato que circula na região, a primeira hipótese é de que o casal vivia um romance proibido. Após a morte de Maria Antunes, Lourenço havia falecido meses depois e, com o passar do tempo, o túmulo de Maria uniu-se ao do seu amado. Algo que os moradores que conhecem a história ficam na dúvida é a diferença entre a idade deles. Maria faleceu com 63 anos e Lourenço com 14, prestes a completar 15. Aí teve outras lendas que foram colocadas e tal, mas os túmulos eles foram se juntando mesmo, eles eram mais separados e foram se juntando. Que estrutural louco. Do cemitério. Provavelmente, em São João do Triunfo. Uau, essa eu não conhecia. Eu tinha visto isso aqui, não lembro onde que era, cara, eu não sei onde. Pois é, também nunca tinha visto nem falado daí. Essa eu não conhecia. Mas é legal, você vê que tem um monte de história super curiosa. Pô, tem um Landão também, assim. Acho que todos os cemitérios têm suas curiosidades. Pô, eu tava vendo uma matéria... Aquele dia que a gente voltou de Santos. Uhum. Quando voltou de Santos. É, do Otávio Mesquita, no cemitério da Consolação. E o tanto de gente conhecida e famosa, cara, de antigamente. Ali, o Waze. Falou um pouco, o cemitério da Consolação parece o Waze.
É, nome da rua, número da avenida, número não sei o quê, nome de todo mundo. É, ah, tem todo mundo. Tem muita gente. É um cemitério, na verdade. O cemitério da Consolação, ele sucedeu o cemitério dos aflitos. Quem primeiro começa da doadora do terreno, que foi a Marquesa de Santos. É, depois, você começa... Quando a elite foi convencida, a elite econômica foi convencida a ser enterrada em cemitério, porque eles nunca quiseram ser enterrados em cemitério. Eles queriam continuar sendo enterrados dentro de igreja, mas hoje houve uma determinação imperial em 1820, alguma coisa, que determinou a construção de cemitérios por conta da teoria dos miasmas, porque os caras eram enterrados, eram sepultados dentro das igrejas, e vocês imaginam na época a falta de material com eficiência para isolar, era cheiro, então o cara associava o cheiro dos defuntos a doenças respiratórias. Sim, e era mesmo fedor do cacete, devia ser, né? Porque todo mundo era enterrado dentro. E aí tiveram que construir, fazer os cemitérios. Então, no primeiro momento, ninguém queria ser enterrado em cemitério. Quem era enterrado em cemitério? Pobre, escravizado. Porque era também um problema sanitário. Porque você imagina, se não tiver uma disciplina para sepultamento, você enterra em qualquer lugar, você tem o vazamento do chorume para lençol freático. Os sete palmos, né? É, os sete palmos, mas então, os sete palmos... Ele já vem de mais antigamente. Né? Os sete palmos, ele serve para você não ter um acesso à superfície. Sim. Mas ninguém pensa no que está no subterrâneo, além do subterrâneo. É, certo? Que contaminação é, por exemplo, de lençol freático, que é um problema seríssimo de cemitério. Se todos os cemitérios têm um tratamento para escoamento do chorume, que a gente vira... Vaza, né? A gente vira... Você pode ver aí. Engraçado, que eu nunca vi. Você falando isso aí, eu não sabia que tinha esse escoamento aí. Tem um tratamento. Antigamente, qual era o critério para escolher uma área para cemitério? Primeiro, local alto. Por quê? A partir da teoria dos miasmas, o pessoal falava, se a gente constrói o cemitério num lugar alto, o cheiro vai embora, o cheiro não vem para a cidade. Sim, então, mais alto, você fica o cemitério da Consolação. Você imagina, o cemitério da Consolação, não só o morro, ali era a periferia da cidade. Ali não era só alto, ali era longe do centro do urbano. Era mais distante do centro urbano. Falando em 1858, que foi quando ele foi organizado. Era outro molde a cidade, então. É, totalmente. Né? Totalmente. Então, você tem o tratamento, você tem um preparo para escoamento ou para absorção do chorume num lugar que não vá comprometer a distribuição de água. Mas isso é em qualquer cemitério que existe essa... Essa organização? Porque assim, vamos supor, lá no Quarta Parada mesmo. Com certeza. Quarta Parada, ele tem a mesma com certeza. Moldura. Todos esses cemitérios, Vila Formosa é mais novo, né? Acho que o Vila Formosa é dos anos 70. Mas ele é um morro ainda. Ainda é um... Não, mas aí, não, aí eu acho que nem faz mais tanta diferença o morro, porque o que era morro antigamente, por exemplo, o cemitério da Consolação é no meio da cidade, já não é nem o lugar mais alto. Nenhum lugar longe do centro. Não. Já foi. É 1850, já foi. Faz parte. Ó, cemitério dos aflitos lá aqui embaixo. Cemitério dos aflitos aqui já foi na periferia da cidade. Era o sul da Sé. A rua do... Desce a rua dos estudantes, era o beco dos aflitos, onde tem a capela dos aflitos. Era a capela do cemitério. Caraca, sabia não. Caramba, aqui do perto. É aqui do lado. Nem manjava isso aí. E aí você fala assim, mas tiraram os corpos e levaram os corpos para Consolação. Há 2-3 anos atrás, o cara foi fazer um shoppingzinho do lado, começou uma escavação, quase derrubou a Capela dos Aflitos. O cara fez uma escavação, achou 9 ossadas, assustou, chamou a prefeitura. Os caras falaram, isso aqui é uma área de escavação arqueológica, embargaram o shopping do cara, foi desapropriado e vai ser criado hoje o Memorial dos Aflitos. O Largo Saracura, onde era o Vai-Vai. Começaram a fazer a escavação para achar o metrô, acharam tudo, cara. Acharam tudo. Era um quilombo Saracura, era um quilombo Saracura. Acharam um monte de coisa, cara. Então, se você cavar, acha. Ah, se cavar em São Paulo, você acha, mano. Não tem como não. Nossa, é muito louco isso aí, né, cara? Você pode estar morando aí, talvez. Sim. Aqui, você está sendo... Ali. Aqui, a cidade, um dos grandes bairros centrais da cidade, foi construído em cima da ancestralidade da cidade.
É isso que é o louco. Você não enterra a sua ancestralidade. Você pisa em cima, você constrói em cima. Você faz tudo em cima da ancestralidade da sua cidade. Mas é porque o crescimento, a demanda populacional aqui também foi tremenda, né? Mas você aí, prepara, tipo, a pessoa não preserva, tá nem aí. Não, tá nem aí, você falou, quer dinheiro, é capital. Pega Roma, que manda, Roma. Roma tem quantas camadas de cidade? Você vai pra cidade, você vai pra Roma, tem um monte de, cara, de coisa arqueológica sendo escavada. Cada vez que abrem, cada vez que vão fazer uma estação de metrô, cara, nascem uns 5, 6 puta lugares lá e o cara não vai enterrar, entendeu? Tem hotel aí que é construído em manancial aí e tá lá, mano, por causa do dinheiro. E o tiazinho que invade lá, os caras derrubam a casa dela, foda-se, tá ligado? Já foi no cemitério do Mamonas, onde o Mamonas tá enterrado? Não. E do Ayrton Senna? Qual? Do Ayrton Senna. Também não, porque não, é parque. Domínio. Mas ele sabe é que o Ayrton mesmo, Senna. Né? Você sabe que o Ayrton Senna tá acontecendo um fenômeno interessante, um fenômeno de transformação dele num milagreiro. Tem gente já. Sério? Já existe devoto do Ayrton Senna. Porra! Existe devoto do Ayrton Senna. Você não sabia. É. Tá iniciando um processo de devoção da Ayrton Senna. Tá sumindo com pessoas que estão atribuindo a ele. Pessoas estão atribuindo a ele milagres. A Clara Nunes no cemitério São João Batista, em Botafogo, no Rio, também. Placa Dias Voto, já tem gente acreditando a Clara Nunes. Eu não sabia poderes do milagreiros Senna. Do Ayrton Senna. Eu ouvi falar alguma tempo. Coisa sobre ele, mas está movimentando bem o nome dele essas semanas aí. Não, porque o dia primeiro foi o dia da morte dele. Da morte dele, né? Fez 29 anos. Não, mas questão não só da morte, não, pô. Desceu esses outros assuntos aí, mano. Eu não tinha visto nada, mas não sabia que. Tava estudando. Eu sabia, cara. Um processo de devoção do Senna. Interessante, né? Pô, interessante, é. Interessante demais, né? Já do falecimento dele? Não, foi 30 não, anos. Fez 29. Foi 29. Fez 29. 29 foi em 94, 94. Foi 94, dia 1º de maio. Eu assisti a última corrida dele no Brasil, eu assisti. Lá. Você estava no auto. Presencial. É, aquele carro da Williams, filha da puta. Você lembra onde todo mundo sabe onde estava, né? Quando, nesse dia aí. Tava. Né? 1º de maio de 94, você lembra onde você estava? Lembro. Tava na casa da minha avó, aqui em São Paulo, assistindo a corrida com meu pai. Putz, eu assistia com meu pai também. Às 9 da manhã. Se eu não me engano, foi na corrida de 93, não lembro se foi 93, acho que foi 93 mesmo. É, o Senna tava pra ser campeão, e pra ele ser campeão, se eu não me engano, o Prost, ele teria que não pontuar. Não, isso aí foi o seguinte, em 88 o Senna foi campeão, em 89... O Senna poderia ser campeão se ganhasse no Japão. E aí o Prost jogou o carro pra cima dele. Foi. E aí ele conseguiu voltar pra corrida, passando por uma chicane. Ganhou a corrida. E aí o Jean-Marie Balestre tirou dele porque ele não podia ter atravessado a chicane. No ano seguinte, o Prost saiu da McLaren e foi pra Ferrari. E aí ele fez exatamente a mesma coisa. Ele dobrou uma curva com o cara, jogou... Não saiu, velho. Fez a curva e os dois... Beleza, cara, você não foi campeão. Eu sei que... Eu tava assistindo a corrida com meu poucas pai. Poucas ideias, velho. Não, eu tava assistindo a corrida com meu pai. E aí o Senna tava pontuando já. Não, acho que não tava nem pra ganhar a corrida, porque... E pelo Galisteu entendeu. Não, e aí o que aconteceu? O Prost foi pros boxes. E eu e meu pai começamos em casa assim, ó, quebra, quebra, quebra. Aí eu puxo lá 10 segundos, 20 segundos, 30 segundos, os caras empurram o carro e guardou o carro. Qual? Essa corrida aqui tá falando. Dessa corrida, não lembro. É assim, então, o Prost bateu e os dois bateram, acabou, os dois saíram do carro. A do Mansell foi em 93, foi o tricampeonato dele. O que aconteceu? O Mansell não podia pontuar. E o Mansell errou. Na verdade, o Mansell errou. O Mansell era muito louco, né? E ele errou ele era uma curva e ele saiu da corrida sozinho. O Senna dava muito trabalho, né, pros caras, né, cara? O cara sofria muito pra passar o Senna. O cara era piloto, cara. Ninguém passava ele na boa. E aí ele contribuiu pro Mansell sair da corrida, assim. Depois veio. Ele porra, fez nunca vi um brasileiro. Esse cara torcendo pro Rubinho lá, mano. Tá maluco o Rubinho, velho. O Rubinho conseguiu lascar o. Rubinho era um puta piloto. Os caras falam que o Schumacher mesmo na Ferrari lá, o Rubinho ficava acertando o carro, fazendo um monte de coisa. O Schumacher só falava, não, deixa igual do Rubinho aí, tá bom.
O Rubinho era um puta piloto, sempre foi um puta piloto. Ganhou pra caralho, cara. O Schumacher cara. Era melhor que ele, então, né? Hã? E o Schumacher ganhava. Mas, tá... mas os caras mas o Schumacher mas pô, o Rubinho na Ferrari parece ter uma disposição contratual que o cara não podia. Sim, não podia ganhar. Não, podia, não é que não podia ganhar. É que se o cara tivesse que ganhar, ganhava ele, né? Sim, sim. Então, hoje sim, hoje sim. O cara queria fazer o nome dele lá. Bom. Eu lembro até hoje, mano, esse dia aí eu. Era São Paulo e Corinthians o clássico. Eu falei, mano, se hoje o Rubinho ganhar, o São Paulo ganha. Superstição. São Paulo ganha do Corinthians. O Rubinho ganha hoje sim, hoje sim, hoje não. Final, 2x1 pro Corinthians. 4 horas da tarde. Duas raivas que eu passei na minha vida. Nunca, mano. A última corrida que eu assisti foi a do Massa lá, que na última curva de internet. O Hamilton ganhou. Cabaçou, mano. Não foi o Hamilton. Ele ganhou a corrida, pô. Não, mas ele perdeu lá. Que ele perdeu o título pro cara, porque o Trulli. O Hamilton, né? O Hamilton passou o Trulli. Fez um ponto. Puta, mano. Aí depois a outra foi que o Rubinho lascou com a mente dele lá, deu uma... Saiu o parafuso do carro. Ele rasgou com a mente mesmo, que ele quase que o maluco quase ultrapassou esse plano. Passou pouco, velho. Uma mola, né? Destravando memórias aí. É, foi ele. Ele tava fazendo em 94. O quê? Você nasceu em 93? Tava mamando no peito da benzendeira. Quando mamava no peito da minha mãe, a benzendeira dá de mamar. Eu lembro, engraçado, porque em 94, quando ele morreu, 1º de maio, faço aniversário dia 19, eu não tinha nem 3 anos completo, eu acho, direito. E, mas, é, porque... Você é de 90, né? 91. Aí eu lembro da minha avó entrando em casa e falando que, ai, você não se acidentou, não sei aí o que e tal. E aí, tipo, eu lembro só disso, uma TV 14 polegadas, pequenininha lá em cima, assim, de casa, nossa. E aí eu lembro também. Eu lembro tudo, cara. Eu tinha 14 anos, acho. Eu tinha 14, eu lembro, porra, perfeitamente. Era programa de família, né, mano? Viu? Era legal pra caralho esse tipo de corrida, cara. E, tipo, eu não lembro, assim, eu não tenho noção da comoção que foi, mas eu sei que, assim... Um absurdo. Parou São Paulo? Nada parecido até hoje. Parou o Brasil, não foi São Paulo? É, eu parei pra ver matérias no YouTube. Não, mas nada... Nada. Sabe a coisa mais parecida que teve? Mais perto do Senna foi o avião da Chapecoense. Mas não foi chegou foda. Foi bem da Chapecoense, foi foda. Não, mas eu tô falando assim, não chegou a mobilizar o tanto de gente. É que primeiro, o Senna veio pra São Paulo. Os caras foram pra Chapecó. É. Então não dá pra gente entender. É menor. Se fosse. Mas a comoção do. Foi muito forte do Chapecoense também. Mas a coisa mais parecida, o Senna foi mais, mas a coisa mais parecida foi o Chapecoense. O Senna passava nas pontes aí, né? Hoje em dia a gente não tem mais essa criação de ídolos. O Pelé foi a maior... porque a gente destrói ídolo. É. O Pelé foi a maior crueldade que existiu, foi o que fizeram com o Pelé. O Pelé é o maior brasileiro da história. Acabou. Filha... Cara, se a gente pegar a nossa vida e colocar, abrir assim, igual abre as cartas do seu Zé... Abrir a caixa preta... Vai ter uma porrada de merda que você fez, vai ter uma porrada de cagada, vai ter uma porrada de não sei o quê, a gente errou, a gente teve acerto, mas tem um monte de coisa. O Pelé, cara, ele apresentou o Brasil pro mundo. O Brasil não era nada antes do Pelé. Deu 3 Copas pra ninguém. Não, mas não é a Copa. Isso é menor. O Pelé, cara, uma vez o John Lennon, acho, o Paul McCartney, John Lennon falou que queria ver a Yoko Ono no Japão e ele não avisou ninguém, porque ele não queria ter fã, não queria ter nada, pá. E aí ele viajou pro Japão, chegou no Japão, cara, imprensa, todo mundo lá, não sei o quê. Ele saiu assim, falou, puta, quem que avisou tal? Aí ele saiu assim, cara, tem que a imprensa viu que era o John Lennon. Não, foda-se. Cagando pra ele. Esperando, chegou o Pelé. Todo mundo. Pelé é o maior brasileiro da história. Gostem, não gostem. É o rei, mano. Ele teve o problema... Cara, quem sou eu pra julgar o cara? Teve uma exploração do tema pela mídia também, né? Teve isso? Não, lógico, porque ele é um cara pelo tamanho dele. Sim. Agora, os caras não irem, mano. Eu estou louco pra ir lá no Memorial do Pelé. Ainda não fui. Eu fui em todo o cemitério de Santos, eu já fui. Eu só não fui. Não abriu ainda. Foi a maior, cara. Pô, cara, os caras da CBF não foram. Os campeões do mundo não foram, mano. Os caras... Ô, velho, o Brasil só é conhecido no mundo por causa desse cara, velho. Nem o brasileiro foi direito, mano, o povo, mano. Não. Você vê do Maradona lá, ficou 5 dias de luto uma coisa lá. É que a gente destrói ídolo, né? Xuxinho. A gente destrói. Pra falar o português, claro. É que tem uns caras que foram fazer lá na vila, lá, mano. Os caras foram fazer lá na vila, lá, mano. O Tepelé é pouco. A vila é longe, é pequeno, tinha que fazer aqui. Foi numa segunda-feira. A gente faz na Assembleia Legislativa aqui de São Paulo, tá ligado? No final de ano, né, pô, e... Final de ano, minha sogra foi. É, mas cara, você falou a verdade. Tinha que parar, velho. Tinha que ir, cara. Na boa.
O Chapecó se parou. O Gugu teve mais foi promoção. Gente do Brasil inteiro. Foi gente do Brasil inteiro pra Chapecó. Foi? Um monte Puyol, de representante. Mano. Puyol, espanhol. E os cara não fizeram. O Pelé é muito grande, cara. Não é possível, cara. Você tava falando agora há pouco do Ayrton Senna? Eu tava lembrando de uma coisa que eu vi aí. Eu acho que foi não sei se foi o José que me mandou da Galisteu. Não sei. A Galisteu falando dele em algum podcast por aí e falando que ele tinha alguns sonhos que ele nunca conseguiu realizar. Nenhum. Por exemplo, ir pra Disney. E ter um filho. Ele tem filho também. Oi? Ele tem filho. Não, o Senna? Tem. Não tem, não. Não pesquisa ainda. Tem. Ele tem sobrinho, que é até o piloto, que é o Bruno Senna. Tem filho. Lá no... Procurei. Ele tem um filho com uma modelo, a primeira esposa. Procurava. Então, que era tendo pra Disney. Ou ele casou e não teve filho, não sei. Agora então, e aí você pensa, porra, um cara desse com a grana que ele tinha, com a esposa que ele tinha. Ele nunca foi pra uma Disney, tá ligado? Por exemplo. Não, aí ela fala que é porque ele ficava o quê? Embaixo de carro. Ela falava, porra, nunca via piloto nenhum embaixo de carro, olhando o carro e tal. Ele tava sempre lá embaixo do carro, mexendo, trabalhando, fazendo. Não tem? Então, e ele, meu, não parou um pouco ali o trabalho dele pra realizar os sonhos dele. Morreu sem realizar. É, mano. Coisa que tava na mão dele, tá? No alcance. Mas ele gostava, tu não sofria. É, mano, pô. É. Senna, uma vez ele foi mó cuzão comigo. Eu fui numa montagem de carro. Pra você ver o grau de concentração. Hoje eu entendo, velho. Mas eu tinha um moleque, eu era moleque de 10 anos, o maior ídolo, nada. Fui louco pra pegar um autógrafo, na época eu pegava autógrafo, né, tirar uma foto e tal, qualquer coisa. E, pô, cara, eu fiquei do lado dele. Do lado, ele na montagem de carro da McLaren, cara. Era uma quarta-feira, não ia correr nada. E ele vá no carro conversando com o cara e eu no meio dos repórteres lá, Senna, não, autógrafo. Nem olhou pra mim, cara, nem. Embora. Tudo bem, hoje eu entendo. Eu tava trampando, foi fazer o quê? É isso aí. É um ser humano, né? E ele não, tava trabalhando. A coisa mais chata do mundo, você tá trabalhando, fica um arrombado te enchendo o saco. Acho deixa o moleque, foda-se. Também concordo com você. Bom, vamos partir já pro finalzinho aqui. Já estamos na Fórmula 1, é porque saímos do cemitério, né? Rafael, suas considerações finais, que o Bruno já mirou pra você o revolvinho de dedo. Já, você viu? Direcionando, já tá querendo, né? Pô, perdido aí, mano. Vamos lá. Tô perdido no escambau, né? Agradecer a todo mundo que teve aí com a gente hoje no chat, que acompanhou, que vai acompanhar, que vai tirar a fotinha da tela, tirar aquele print, postar no Instagram, marcar o Thiago ou o Quinte a Sombra e marcar a gente, que a gente vai repostar isso aí. Vamos e sim. Agradecer ao Thiago que veio aqui, que trouxe aí, tantas histórias. A gente tá tão acostumado a trazer histórias aqui de expansão de consciência espiritual. Eu acredito que as histórias do Thiago tragam, além disso, uma expansão de consciência social, que eu acho importantíssima, muito bacana. Obrigado, legal, Thiago. Pô, obrigado, velho. Pô, valeu. Vai pro você. Obrigado ao Thiago, primeiramente, todo mundo que acompanhou. Acompanhe o Thiago lá nas redes sociais, está na nossa descrição aí, tá. Canal O Kit Assombra, tá? Você consegue achar ele lá. É isso, pessoal. E abração pro meu primo, mano, que tá no hospital, sem andar e sem falar, mano. Ô, o que aconteceu, velho? Acabou de nascer, pô. Idiota do cara, velho. Ô, moleque. Ele guardou, ele esperou. Ele esperou. Até agora. Mano, como é que eu caí nessa bosta? Eu vi essa piada. Mano, eu te juro, eu não sei aonde eu vi essa piada, mano. Eu tô desde manhã, mano, guardando isso aí pra falar. Eu falei, cara, tem que lembrar. Mas eu esqueci quem foi que contou, mano, pra me dar os créditos. Que eu rachei o bicho aí, cara, mano. Eu sou idiota, mano. Thiago, obrigado pela presença. Pô, imagina, pela disponibilidade de estar aqui conosco, batendo esse papo, pô. Trazendo um pouco de história, trazendo um pouco dos relatos aí de manifestações sobrenaturais, de locais aí popularmente assombrados, dizem assombrados e tal. Com certeza ficou muita coisa pelo caminho. Espero conversar com você em outras oportunidades pra até desenvolver alguma coisa, quem sabe, porque eu acho muito interessante esses assuntos. Ele que gosta mesmo. E é isso, cara. Espero realmente conversar com você e que a gente consiga desenvolver uma coisa legal, pensando nessa parte de tour aqui em São Paulo. Vamos lá, pô. Vem aí, dia 13, pra quem quiser, aqui em São Paulo. Próximo podcast. Dia 13, a gente se encontra lá no Anhangabaú. Já a gente vai colocar nossa agenda, tô esperando uma definição de uma data só. A gente vai colocar uma agendinha do mês inteiro. No Instagram.
no Instagram, no nosso O Que Te Assombra. E vai ter, pra quem tiver muito afim de ir um dia em cemitério. A gente conseguiu pela primeira vez colocar o Cemitério da Saudade de Campinas no escopo da agenda da Semana Nacional dos Museus, que é um projeto do Ministério da Cultura. Então, os passeios serão noturnos. Então, quem nunca foi no cemitério e quiser ir, Campinas é de pertinho, noite. Daqui 90 quilômetros. Vai ter sexta, sábado e domingo. Sexta é às 8h30. Sábado às 11h59 da noite. Pra ser no sábado, não dá pra ser meia-noite, senão seria domingo. E domingo às 17 horas, pra quem quiser. Os três, cada um tem seu charme. A noite é legal, mas o de domingo à tarde é bonito também, especialmente pra quem gosta de tirar foto, de, sim, arte tumular. Porque tem um. Detalhes, o céu, né? Fica bonito. Não, e o céu fica bonito. E a mudança de luz do céu favorece demais, assim, fotografia. Então, fica aí o convite também pra quem quiser. A gente tem dia 12. Dia 12 a gente tem em Piracicaba. Dia 13 aqui em São Paulo. E dia 19, 20, 21, Campinas, tudo de graça. Quem puder e quiser levar um quilo de alimento não perecível, a gente sempre desloca as doações para entidades parceiras. Boa, boa. Tá bom, legal. Quem quiser maiores informações, arroba o Kit Assombra. Isso aí. Então, o WhatsApp você quer deixar aí, alguma coisa do tipo, ou no Instagram mesmo? No Instagram, a gente fala. Então é isso aí. Um abraço, Mestre Caveira, tá conosco no chat, assistiu a live inteira com a gente. Show de bola, da hora, Mestre, obrigado. Você, a Vinache, Fabiana da Silva, Playcords. Ah, Playcords é, tá aqui, ó, mano, colocou aqui, ó, arroba o Kit Assombra. Tá certo. Bruno Tsuyoshi, tá aqui, ó, Viva Enfermagem. O Mestre Caveira falou que é o Bruno Stand-up, aí, Bruno. Ah, você já pode virar stand-up. É piada dos outros, cara, tá maluco. E daí, copia. Não, tem um monte de, humorista que copia. Tem um monte de humorista que faz isso aí. Pode copiar, mas muda alguma coisa. Marcos Mel é um desse lá que faz isso. O Matheus Ceará conta a piada do Ari Toledo. Ari Toledo é da hora, cara. Então, já caiu em domínio público as piadas do Ari Toledo. Tá vivo ele, tá. Mardi Marley que morreu, pô. Marli Marley, que era a esposa dele. Ah, a esposa dele. Aí, ó. Já foi no túmulo da Marli Marley? Não. Pra onde ela tá? Não sei. Você acha? A Ruth Ronson. A Ruth Ronson também cansou de fazer pegadinha em cemitério. Ela deve estar. Aquela da bicicletinha. É a melhor que já fizeram, velho. Da caveira da bicicletinha no Consolação. Nossa, meu. Aquela é um clássico do YouTube. A Ruth Ronson é uma coisa também sensacional, cara. Sensacional. Eu conheci. Eu sou compositor. A gente fez uma época uma som para o programa da Lucimara Parisi. E eu conheci o Ivo Holanda e a... Como é que chamava? A Giza. Como é que era o parceiro? Uma parceira do Ivo Holanda. Não era a Ruth Ronson, era outra que mora na Praia Grande. Esqueci o nome dela, cara. Puta merda. Mas é o Ivo Holanda, mano. Fiquei emocionado de conhecer ele. Legal pra caralho. Esse maluco marcou um palhaço, palhaço de circo. Ele é um palhaço, cara. Super. Ele e o Gibi... O Gibi não conheci. Foi de base. O Gibi foi de base. O Gibi era, se eu não me engano, lá do programa da vovó Mafalda lá, ele era o papai papão. Ele tinha uma cara de fumante, não tinha? Tinha. Putz, aqui pariu, Gibi. Mas os palhaços, eles são meio mal-humorados, meio fumantes. Lembra do Krusty, né? Do Krusty, né? Para de crivar, né? É. Safenado. Os coronários tudo entupido. Tô fudido. Bom, é isso. Obrigado, Thiago, obrigado, Bruno, galera. Rafael, Rick, nada. Conosco valeu, também, José Almeida. Estaremos de volta amanhã, dia 4/5, com o programa 337, com Saulo Calderon. Estaremos aqui falando de projeção astral, sobre plano espiritual, sobre todos esses temas que eu sei que vocês adoram. Então, conecte aqui às 19h25, que a gente... 19h26, eu vou deixar pra tela pronta. Pedi pra deixar pronta. Somos o início, o fim e o meio. Fomos. Valeu. Quer ir no banheiro, mano? Quer ir no banheiro?